19ª legislatura. A presidência solicita às deputadas e deputados que façam seu registro biométrico no terminal. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a debater os objetivos do SEBRAE, Serviço de Apoio às Micro e Pequenas Empresas de Minas Gerais, em relação ao empreendedorismo econômico para os municípios, a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência de convidados. A presidência convida para tomar assento à mesa o senhor Afonso Maria Rocha, superintendente do Serviço de Apoio às Micro e Pequenas Empresas de Minas Gerais. Convido o senhor Nilo Augusto Remígio Raposo, representando o senhor Alessandro Flávio Barbosa Chaves, gerente da Unidade de Articulação para o Desenvolvimento Econômico, Serviço de Apoio às Micro e Pequenas Empresas de Minas Gerais. E também já está aqui fazendo parte da mesa o senhor Fernando Passalho de Avelar, subsecretário de Desenvolvimento Regional de Minas Gerais. A presidência registra a presença dos seguintes convidados: o Washington Luiz Gravina Teixeira, prefeito municipal de Carandaí; Teodorico Saraiva de Freitas, vice-prefeito da Prefeitura Municipal de Teixeiras; senhor Arley Antônio José Barbosa, prefeito, representando o município de Setubinha; Marleide de Paula Mucida Miranda, vice-prefeita do município de Rio Casca; Sebastião Torres Bueno, prefeito de Rio Piracicaba; Júlio Maria de Souza, prefeito de Gonzaga; Cássio da Silva Duarte, da Unidade de Desenvolvimento Territorial, Liderança e Cooperativismo; a senhora Isabel Cristina Severino, diretora da Escola Estadual Professora Yolanda Martins, de Ibirité. Passo a palavra para a deputada Ione Pinheiro, autora do requerimento que deu origem a esta reunião, para tecer as suas considerações iniciais. Obrigada, presidenta. Boa tarde a todos, boa tarde a todas. Acho que primeiro agradecer, né? Sempre agradecer a Deus por esse momento, mas quero fazer um agradecimento especial ao SEBRAE. Né? Cheguei lá no SEBRAE, fui muito, muito, muito bem atendida pelo Afonso, pela sua equipe. E na exposição, né, gente, dos objetivos do SEBRAE, ele me expôs o tanto que ele poderia ser parceiro dos municípios. Eu fui, né, fiquei muito, né, muito agradecida e muito interessada, porque você imagina, né, como que pode ajudar um município através de uma educação empreendedora, do agronegócio, né, formação de líderes. E nós estamos fazendo essa reunião convidando, né, vocês, prefeitos, que são guerreiros, lutadores, que defendem a cidade de vocês, né, e que eu falo que estão sempre prontos para melhorar a cidade de vocês. Então, eu quero agradecer aqui ao Julinho, né, nosso prefeito de Gonzaga, que está aqui, ao nosso Vaziquinho de Carandaí, ao Tatá, nosso prefeito de Rio Piracicaba, a Leidinha, nossa vice lá de Rio Casca, o Teodorico lá, o nosso vice de Teixeiras, o Arlen de Setubinha, prefeito, o nosso vereador Ulisses, né, lá de Ibirité, da nossa querida Ibirité, a Adelina, que é da Associação das Mulheres,
de Abre Campo, o Bruno, que está aqui representando, cadê o Bruno? Representando o deputado federal Pinheirinho. Então, nós temos que agradecer e tenho certeza que todos vocês que estão aqui, nós temos a chance de termos aqui o SEBRAE como parceiro e atuante no nosso município. Obrigada, obrigada pelo apoio, pelo nosso convite. E agora é com você. Obrigada, presidente. Neste momento, a presidência passará a palavra aos convidados, que disporão de até 10 minutos para suas explanações. Mas, antes, Afonso, o senhor está aí fazendo as suas considerações, eu gostaria aqui primeiro, deputada Ione, parabenizá-la pela iniciativa do requerimento a qual deu origem a essa audiência. Eu sou testemunha que você está nessa comissão e sempre atuante e preocupada para poder contribuir com os municípios e com o Estado, com uma visão democrática, com uma visão suprapartidária. E eu tenho visto e temos trabalhado junto e fico muito feliz de poder trabalhar junto com você. Quero dar as boas-vindas a cada convidado aqui presente, que está aqui, para poder conhecer mais a estrutura e o papel deste grande órgão, desta grande instituição, que é o SEBRAE, que trabalha com os microempresários, que trabalha com a comunidade. Eu sou testemunha disso com os municípios. Eu sou da região lá do Vale do Aço, e nós temos tido uma atuação enorme do SEBRAE junto com os municípios da região, desenvolvendo um trabalho com as empresas também da região, oferecendo capacitação profissional, oferecendo ali para os municípios orientações. E nós temos aí, né, uma visão muito grande do SEBRAE, mas queremos também conhecer mais e te ouvir, Afonso, porque o empreendedorismo ele é muito importante nas gestões públicas, que as gestões públicas, nós sabemos que é o que os prefeitos fazem o tempo todo, e muitas das vezes não tem, né, o tempo e condições de ainda poder fazer mais articulando os órgãos. E o SEBRAE ele tem feito um trabalho, um papel excelente, né, e quero dar as boas-vindas aqui a você, dar as boas-vindas ao Fernando também, que está aqui presente, ao Nilo, que vamos estar ouvindo vocês. E também depois vamos ter a fase do debate. Esperamos aí que vocês possam perguntar, possamos aí contribuir para que nós possamos aí avançar nessa comissão. Registro a presença do prefeito de Silverânia, Jânio David Lamas. Obrigado, prefeito, pela presença. Passo a palavra para o senhor Afonso Maria Rocha, superintendente do SEBRAE. Bom, boa tarde a todos. Eu queria saudar aqui a deputada Rosângela Reis e agradecer e saudar também a deputada Ione Pinheiro, saudar aqui também o meu colega e conselheiro do SEBRAE. Coincidentemente, a sede, né, a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, ela faz parte do Conselho Deliberativo do SEBRAE, e, por coincidência, eu tenho aqui na mesa comigo Fernando Passalho, que é conselheiro do SEBRAE também, né? E saudar aqui os meus colegas de técnicos do SEBRAE, o Nilo e o Cássio. E, bom, eu conversando agora há pouco, no início da minha, logo na minha chegada aqui com alguns prefeitos, eu disse o seguinte: o SEBRAE é uma instituição muito grande, né? A gente está em todo o Estado, é uma estrutura muito grande, e se eu tivesse que falar aqui hoje de todas as atividades que o SEBRAE desenvolve, talvez o tempo aqui não seria suficiente. Então, eu quero, com a ajuda aqui, inclusive, do Nilo e do Cássio, nessas minhas poucas minutos que eu tenho aqui, focar um pouco mais a atuação do SEBRAE para o poder público, né, para as prefeituras, porque uma coisa que nós temos concluído no SEBRAE
é que não seria nem um pouco presunçoso de nossa parte dizer que o SEBRAE hoje é o principal parceiro do Poder Público Municipal. Até gostaria de dizer para os prefeitos aqui presentes ou para pessoas que estão aqui representando algum município, caso vocês ainda não tenham tido algum contato com o SEBRAE, porque pode ser que alguns falem assim, olha, já estou trabalhando muito com o SEBRAE, outros falam assim, olha, eu nunca vi o SEBRAE, nós estamos à disposição, queremos deixar os nossos contatos aqui ao final dessa apresentação, porque caso vocês ainda não tenham tido essa possibilidade de ter algum contato com o SEBRAE, sintam-se à vontade, ou mesmo procure o SEBRAE da sua região. É uma estrutura muito capilarizada, nós temos hoje, no estado de Minas Gerais, nós temos 9 sedes regionais, essas 9 sedes regionais, elas se subdividem em sedes de micro-regiões, então, assim, eu diria que é como se, olha, você vai ter sempre um SEBRAE perto, né? Com pouco deslocamento, você vai achar um funcionário do SEBRAE na sua região para te atender. Então, eu queria, como é que vai ser? Eu vou comandar aqui, já está colocada aí a apresentação, né? Bom, nesse começo, até para objetivar um pouquinho a minha fala, já posso ir tocando, né, deputada? Sim, fica okay. À vontade. Até para objetivar um pouquinho a minha fala, eu queria passar um vídeo. Esse vídeo deve ter 3 minutos e meio de duração, mas eu acho que ele é bem objetivo e ele mostra bem o que o SEBRAE faz. E depois eu entro complementando com algumas atividades nossas. Pode soltar, por favor. O SEBRAE é parceiro dos pequenos negócios. Com 9 sedes regionais e 57 pontos de atendimento, alcança 100% dos municípios mineiros, orientando quem quer abrir, ampliar ou melhorar um negócio. De startups que sonham em mudar o mundo ao empreendedor que produz o melhor pão de queijo da cidade. São cursos, eventos, consultorias e centenas de soluções nas mais diferentes áreas de gestão e segmentos de negócio. Toda ação, quando a gente vai pensar em fazer, a gente lembra do SEBRAE. São as palestras, são os bootcamps, é o SEBRAE Tech. Então, acaba que... eu até falo hoje com muito amigo empresário, cara, eu falo assim, cara, você não conhece o SEBRAE? Porque o SEBRAE acaba que ele tem várias ferramentas para ajudar o pequeno. Entendeu? E com custo muito acessível, ou até mesmo de graça. Mas essa presença vai mais longe. Com aproximadamente 200 cursos online, consultoria de especialistas à distância, uma biblioteca digital, além do 0800, o SEBRAE está presente em todos os lugares, 24 horas por dia. Ele é também o principal parceiro do poder público, ajudando as prefeituras a pensar o desenvolvimento econômico local e a melhorar a qualidade de vida das pessoas. Esse era o objetivo, melhorar as condições de vida da família, do pequeno produtor. Por exemplo, estimulando a educação empreendedora em escolas públicas, colaborando com a estratégia de posicionamento do município ou desburocratizando o processo de abertura de empresas. Aqui na prefeitura, os processos para formalização demoravam em torno de 81 dias, a média, né? De 81 dias. Depois da implementação do programa, caiu para 9. Para o SEBRAE, não existe empreendedor muito pequeno nem região muito distante, porque o empreendedorismo é uma ponte que aproxima e leva os nossos sonhos cada vez mais longe. E o empreendedor, um agente de mudanças esperando para acontecer. Eu me via inicialmente como um vendedor que vende pipocas. Depois do SEBRAE, minha mentalidade mudou completamente. Aí eu já comecei a me ver como empresário do setor alimentício. O SEBRAE promove o desenvolvimento e a competitividade de empresários e municípios, oferecendo apoio e ferramentas para que realizem os seus sonhos, porque ninguém faz nada sozinho. SEBRAE Minas, um parceiro na solução dos problemas do seu negócio. Ok, vamos lá. Vamos ver se eu comando daqui, né? Aí. Não, abre a tela no módulo. Aí, ok. Deixa eu ver aqui. Ela não está... Passa aí, por favor.
É para a tela seguinte. É isso, isso. Aí, abre agora, por favor. Essa aí. Aí, põe no modo. Ela está voltando para a primeira. Não está escutando lá não, gente, lá fora. Passa aí, por favor. É que estranho ela está... Pode passar. As pessoas que estão sentadas aí na plateia estão ouvindo? Não estão ouvindo? Alguns estão falando. Alguns estão dando ok? Está ouvindo? Ah, ok. Ele não. Aí, ok. Deixa aí, por favor. Bom, esse início aí... Ok? Tá bom aí? Esse início aí é só para destacar para vocês. Primeiro, esse negócio do Sebrae, né? Nós colocamos que o Sebrae ele é uma referência na geração de valor para os pequenos negócios e a sociedade. Eu costumo dizer que isso é muito forte, né? É uma responsabilidade muito grande, porque você falar que vai fazer a diferença na vida das pessoas, né? Eu digo o seguinte, dizer que você faz a diferença na vida das pessoas é muito fácil. Agora, fazer com que as pessoas percebam que você está fazendo diferença, aí a coisa muda bastante de figura. E aí, naquele círculo amarelo ali, é que onde nós definimos os dois negócios do Sebrae, ou seja, com que o Sebrae trabalha, o que o Sebrae faz. Então, o Sebrae, ele, historicamente, que é uma instituição de 45 anos, nós sempre fomos conhecidos como instituição que trabalha com suporte empresarial. Ou seja, suporte empresarial é aquela empresa que trabalha com consultoria, com treinamento, atende empresários, etc. Eu diria que de uns 3, 4 anos para cá, nós colocamos um outro negócio no nosso foco, que é o desenvolvimento econômico. Esse desenvolvimento econômico é que faz com que a gente entenda o valor do território, o valor do desenvolvimento da região e as empresas se beneficiando daquilo. Porque eu costumo dizer o seguinte, se eu der uma planta, eu gosto muito de agricultura, né, então eu falo assim, se eu der uma planta de presente, por mais saudável que ela seja para uma pessoa, e ela pegar essa planta e plantar no deserto, essa planta vai morrer em 5 dias. Então, não adianta eu querer dizer que eu vou atender só a empresa, se a empresa estiver num território, se ela estiver numa região que é hostil ao investimento. Então, quando a gente fala de trabalhar o desenvolvimento econômico, é você trabalhar todos os elementos que estão dentro daquele território para fazer todo mundo junto criar um ambiente de negócio que seja propício para o investimento. Há pouco tempo eu estava assistindo uma apresentação do primeiro-ministro de Israel, o Netanyahu, quando o Bolsonaro esteve lá em Israel, e ele falou o seguinte, vocês todos sabem, mas Israel é considerado hoje um dos países mais inovadores do mundo, né? E Israel consegue ser um dos países mais inovadores do mundo através de pequenos negócios. E aí ele fala o seguinte, o sucesso de Israel se deve porque primeiro nós atacamos o ambiente de negócio para depois nós falarmos de tecnologia. Todo mundo acha que Israel é só tecnologia. Israel tem um cuidado muito grande com o ambiente de negócio. Ambiente de negócio é você trabalhar tudo que está dentro de uma região, tudo que está dentro de um território, para fazer aquele território ficar amigável para o investidor. Passo próximo. E aí é só para mostrar para vocês um pouquinho da nossa estrutura, aquilo que eu falei no estado de Minas Gerais. Nós estamos aí com essas 9 regionais, ou seja, o Sebrae está em todos os lugares do estado. Aliás, hoje tem um dado importante, que como, quando você fala assim, atender empresas ou atender os municípios, etc., eu tenho formas de atender presencialmente, ou seja, o meu funcionário vai pessoalmente até uma empresa, ou vai pessoalmente até a cidade, ou o empresário vem até nós, ou então eu atendo ele remotamente. Então, hoje, o Sebrae desenvolveu várias soluções remotas de atendimento, ao ponto, por exemplo, que eu posso ter hoje, sentado aqui na frente de um computador, um consultor lá em Governador Valadares, atendendo um cliente que está lá em Santa Vitória, no Triângulo. E conversa como se tivesse um na presença do outro. Então, por isso é que hoje a gente consegue chegar em 100% dos municípios do estado de Minas Gerais. Eu tenho cliente, inclusive, na minha pequena Ipacata Cajuri, lá, né, 4.500 habitantes, lá em Cajuri tem empresas cadastradas lá no Sebrae, que são atendidas pelo Sebrae. Então, tem em todos os lugares, tem empresa, então, em todos os lugares, provavelmente, tem pessoas sendo atendidas pelo Sebrae. Então, nós temos ali aqueles 9 escritórios regionais, eu não sei se dá para vocês observarem, mas aquelas regiões, cada uma de uma cor, o norte de Minas, a sede do escritório é Montes Claros, a região ali do Vale do Aço, ali do Rio Doce, a sede
Eu vou ter que pegar minha cola aqui, que eu também não estou enxergando ali. Deixa eu só fazer a minha leitura aqui. A sede de Jequitinhonha e Mucuri, a sede é Teófilo Otoni. Rio Doce e Vale do Aço, a sede é Ipatinga. A Zona da Mata, a sede é Juiz de Fora. O Sul de Minas, a sede é Varginha. Centro-Oeste e Sudoeste, a sede é Divinópolis. E Triângulo Mineiro, a sede é Uberaba. E tem aqui na região, a região centro de Belo Horizonte, a sede fica lá do lado do prédio da sede do SEBRAE ali. Então, nós atendemos todos os municípios e o público nosso, quem é o público que o SEBRAE atende? O público que nós atendemos são as micro e pequenas empresas, empreendedores individuais e pessoas que estão querendo abrir empresas, né? Ou seja, os chamados potenciais empresários, potenciais empreendedores. Por favor, passo próximo. Dentro daquele negócio que eu falei para vocês, dos dois negócios do SEBRAE, você pode ver esse círculo azul aí, que a gente chama de SEBRAE Suporte Empresarial. Então, eu atendo o público do suporte empresarial, através, quem são os clientes daquele suporte empresarial? Você tem os artesãos, empresas de pequeno porte, os microempreendedores individuais, que hoje, com essa crise de emprego que a gente está vivendo no país, muitas pessoas que não estão conseguindo se empregar, elas estão abrindo seus próprios negócios, se tornando empreendedores individuais. As microempresas, as empresas de pequeno porte, potenciais empresários, potenciais empreendedores e o produtor rural. O SEBRAE é muito forte na atuação na área do setor rural. Hoje, para vocês terem uma ideia, nós trabalhamos com café, leite, fruticultura, ou seja, todos esses setores são atendidos pelo SEBRAE. Muitas vezes as pessoas acham que nós somos só ligados às empresas, aos negócios da área urbana. E quando eu olho lá para cima, aquela parte de cima lá do alaranjado, que eu falo o público do SEBRAE do Desenvolvimento Econômico, olha lá quem são. Cooperativas, entidades empresariais, aí eu colocaria aí as associações comerciais, os clubes de dirigentes lojistas e vai para fora, gestores públicos, os institutos de ciência e tecnologia, instituições financeiras, aí coloca os bancos, porque o SEBRAE não empresta dinheiro, mas a gente orienta o crédito, o cara quando quer pegar um financiamento, a gente tem como ajudar ele a encontrar a melhor alternativa no mercado, né? Se você deixar o cara ir sozinho, às vezes ele não faz a melhor escolha. Lideranças, olha lá, prefeituras, né? Órgãos de desenvolvimento e professores, porque eu quero falar para vocês um pouquinho sobre esse negócio chamado educação empreendedora. Passa aí. O universo que nós trabalhamos com ele em Minas Gerais são aquelas 2.241.674 negócios que compreende os produtores rurais, os microempreendedores individuais e as micro e pequenas empresas. Empreendedor individual é aquele cara que fatura até R$81.000 por ano, a pequena empresa, a microempresa fatura até R$900.000 ano e a pequena empresa é a que fatura até R$4.800.000 ano. Então, esse universo aí é o universo que o SEBRAE trabalha com ele. Aí, só para vocês terem uma ideia, que nós fizemos aí uma seleção de segmentos estratégicos que a gente trabalha com ele no estado de Minas Gerais, vocês vão ver que tem de tudo aí, ó. Alimentos e bebidas, artesanato, biotecnologia, fármacos e cosméticos, café. Eu estava falando do agronegócio, nós trabalhamos hoje em todas as regiões produtoras de café do estado de Minas Gerais, trabalhamos em todas as regiões produtoras de leite, as regiões produtoras de frutas, aí vai, comércio de mini mercados, construção civil, economia criativa, eletroeletrônicos, energia, hortifruti, leite e derivados, metal mecânico, mineração, moda, móveis e turismo. Ou seja, você fala assim, realmente esse SEBRAE, ele pega todo um leque dos pequenos negócios de todos os setores. A gente não distingue ali, não. Bom, e aí, sobre a forma de trabalhar o município, nós desenvolvemos essa metodologia aí, que possivelmente alguns prefeitos aqui presentes, que já tiveram algum contato com o SEBRAE, já tiveram alguma exposição sobre isso aí. Nós desenvolvemos essa metodologia que nós chamamos de DEL. O que é o DEL? DEL é Desenvolvimento Econômico Local, que você analisa o território sobre diversos parâmetros, ou seja, a que nível que está a questão do empreendedorismo dentro daquele território, em que nível está a organização das empresas nos seus respectivos setores, que nível está o nível de governança, de interação entre as entidades que compõem aquele território,
que são aqueles clientes que eu falei para vocês ali. Então, essa é a metodologia. Aliás, nós, a partir dessa metodologia do desenvolvimento econômico local, nós criamos um índice SEBRAE de desenvolvimento econômico local, que a gente chama de ISDEL. Se vocês quiserem saber em que nível do índice SEBRAE de desenvolvimento econômico local o seu município está, é só procurar uma unidade do SEBRAE e buscar essa informação, que nós temos hoje condições de entregar para vocês todos os índices de desenvolvimento econômico local de todos os municípios do estado de Minas Gerais. Eu tenho, inclusive, ranqueado para saber quem está num estágio mais desenvolvido e quem está menos desenvolvido. Mas não é só apontar, às vezes, a precariedade do município. A gente aponta, mas aponta também os caminhos para a gente discutir desenvolvimento. Porque é aquela história, né? Não basta eu ir lá só apontar o defeito. Eu tenho que estar do lado de vocês na hora de ajudar a solucionar o problema. É isso que o SEBRAE, que a gente gosta de fazer também. Bom, ali, então, eu quero mostrar para vocês algumas coisas que nós estamos fazendo com vocês, municípios, com vocês, prefeitos. O primeiro delas é esse negócio chamado Sala Mineira do Empreendedor. A Sala Mineira do Empreendedor é uma parceria nossa com a Junta Comercial do Estado de Minas Gerais e as prefeituras. Nós temos hoje lá no SEBRAE, esse dado, né, Nilo, todo dia ele muda, porque todo dia tem uma reunião nova, etc., mas hoje 347 prefeituras do Estado de Minas Gerais já assinaram o termo para a instalação da Sala Mineira do Empreendedor. Mas o termo é um documento, é como se fosse um compromisso. A instalação da sala depois vem encontrar o local para funcionar a sala, buscar a junta comercial, ver como é que você vai estruturar aquela sala. E nós temos hoje, em funcionamento no Estado de Minas Gerais, 161 salas em funcionamento. Essa sala ela tem um papel fundamental, porque ela serve como se fosse um ponto único de convergência para o atendimento do empreendedor que já tem empresa, daquele cara que está interessado em abrir empresa, simplificação de processos, ou seja, orientação da população de uma forma geral sobre o processo de abertura de empresa, de fechamento de empresa. É como se fosse um braço da junta comercial, do SEBRAE e da prefeitura, esses órgãos todos trabalhando juntos na comunidade de vocês para ajudar a desenvolver, porque a gente sabe que num país onde os dois principais problemas que o pequeno empresário aponta como entraves para o crescimento é dificuldade de acesso ao crédito e dificuldade de capital de giro e carga tributária. Então, se você tem um emaranhado, às vezes, de tributos e taxas e impostos a pagar, você tem que ter mecanismo de orientar essas pessoas para saber como é que ela consegue viver, digamos assim, com menos dificuldade, né? Porque não é fácil ser empresário, ser empreendedor nesse país. Outra frente nossa importante que eu queria chamar a atenção de vocês é essa questão das compras públicas, né? A Lei Geral da Micro e Pequena Empresa, quando ela foi criada, ela veio com um capítulo 5, né, Cássio? Aqui eu tenho que tomar cuidado, porque eu estou diante de dois universitários aqui, para eu não falar bobagem, né? Mas, na Lei Geral, ela tem um capítulo lá que fala o seguinte: o poder público local deverá comprar de micro e pequenas empresas. E, na verdade, isso não é uma imposição, não é nem uma questão de querer punir quem quer que seja, que prefeito que seja. Mas o SEBRAE, ele chega orientando o processo das compras públicas, porque, às vezes, é o seguinte: você é prefeito e fala assim, hoje, eu quero comprar aqui na minha cidade, porque eu comprando aqui na minha cidade, eu consigo reter a renda aqui. Que graça tem você, prefeito da cidade, comprar de uma outra que está a 500 quilômetros de distância? Seu dinheiro está indo embora para lá. Então, se você consegue ter compras locais, você retém a renda. E aí o SEBRAE entra fazendo o seguinte: olha, eu quero, o prefeito diz o seguinte, eu quero comprar, mas eu não tenho fornecedor. Então, essa é a primeira coisa que a gente pode fazer, ajudar vocês a treinar as empresas daquela comunidade para prepará-las para serem fornecedoras locais. Porque se você faz compra local, você ajuda a crescer as empresas do município. Crescendo as empresas do município, você gera mais emprego, você gera mais renda, e o município cresce. É assim que você faz desenvolvimento. No desenvolvimento econômico não tem milagres, tem que trabalhar para conquistar o chamado desenvolvimento econômico. Então, assim, aquela lâmina ali, ela traz dados muito impressionantes, né, de dados que depois eu vou deixar, inclusive, viu, deputado, essa apresentação, que vocês poderão ficar com ela aí à disposição,
mas mostra o poder que existe nessa questão das compras públicas. Então, nós temos muito que apoiar vocês, nós podemos fazer muito nesse processo de preparar as empresas e de trabalhar junto com vocês para estruturar mecanismos, para ajudar vocês a estruturar mecanismos dentro do seu município para fazer compra na região, se não puder ser no município, pelo menos que seja nas imediações, porque aí é aquela história, se o município, se eu não tenho fornecedor aqui, mas o município vizinho tem, pelo menos nós estamos próximos, né? Eu não estou desenvolvendo só o meu município, eu estou ajudando a desenvolver a região. Esse é um outro ponto também que eu queria chamar bastante a atenção de vocês, que é a educação empreendedora. A educação empreendedora, para o SEBRAE, eu diria, eu estava falando isso para a deputada Ione lá, no dia que ela esteve lá no SEBRAE, isso para a gente é um valor absurdo. Porque o que está acontecendo? Eu comecei a falar sobre isso aqui no Brasil hoje. Eu sou de uma geração, e possivelmente muitos aqui, que o sonho do meu pai era que eu arrumasse um emprego numa grande empresa, de preferência numa multinacional, e eu lá ficasse o resto da minha vida e lá me aposentasse. A geração hoje definitivamente não é mais assim. Muito porque o mercado é um mercado de muito trabalho, mas é de muito pouco emprego, né? Tanto é que, olha os números, se vocês observarem as estatísticas de empreendedores individuais, a curva de crescimento do número de empreendedores individuais no Brasil é uma curva exponencial, porque as pessoas não estão abrindo empresa. Aliás, nós estamos vivendo uma fase de transição nessa questão do empreendedor individual. Muitos empreendedores individuais que existem hoje, eles são empreendedores individuais porque não conseguiram arrumar emprego. Só que nós já estamos começando a conviver com uma geração de jovens que já estão vindo com essa cultura de ter formado enquanto empreendedores, estão se formando nas universidades e não pretendem ir para o mercado como CLT. Eles já estão saindo das faculdades querendo abrir suas empresas, que é uma forma mais consciente de ser empreendedor, porque tem até um dado que o SEBRAE sempre analisa, que é o empreendedorismo por oportunidade e por necessidade. Obviamente, o empreendedor que investe por oportunidade, ele tem muito mais chance de sucesso do que aquele cara que abre empresa por necessidade. E necessidade tem cara de desesperado. A minha família está precisando de ganhar dinheiro para sustentar em casa, eu tenho um restinho do fundo de garantia aqui do emprego que eu acabei de sair, então eu vou abrir uma empresa para ganhar um dinheiro. E isso é um perigo. A mortalidade de empresa, de empreendedor por necessidade é muito grande, né? Mas, voltando ali na questão da educação empreendedora, o SEBRAE acredita muito que o futuro desse país passa pela educação empreendedora. Porque o que, que acontece? E não é você dar cursos de 15, 20 horas, não. É você formar gerações de empreendedores. O que, que nós estamos fazendo hoje? Nós estamos... esse dado que está ali, deixa eu ver se eu consigo captá-lo aqui. Olha lá, deixa eu ver aqui. 425... deixa eu ver se eu resgato esse dado aqui, só um minuto, gente. 425 escolas com programas implementados só no ano passado. Nós estamos com 33.981 professores capacitados nesse programa de educação empreendedora, que é o seguinte, é um programa que o SEBRAE tem para trabalhar a educação empreendedora em todas as escolas da rede pública das suas cidades. Nós temos uma metodologia pronta, nós vamos lá, treinamos o professor e trabalhamos com criança, deputada, de 6 a 14 anos de idade. Aí você fala assim, bom, mas uma criança de 6 a 14 anos de idade vai empreender? Não, mas ela já vai começar a ser educada na linha do empreendedorismo, que é saber administrar suas finanças pessoais, ajudar a administrar as finanças em casa. E, a partir do momento que você trabalha princípios de empreendedorismo, você já começa a plantar ali uma semente de um indivíduo que vai crescer e se educar e imaginar o seguinte, olha, a hora que eu me formar lá na frente, eu terei duas opções. Eu vou poder pegar o meu currículo e botar de braço e sair, bater na porta da empresa pedindo emprego, mas, se eu conseguir um emprego, eu vou ser um bom empregado, porque eu vou ser aquilo que eles chamam de intraempreendedor, né? Porque... tem uma expressão que muitos consultores usam, que é a seguinte, o sonho de toda empresa é contratar um funcionário que tem atitude de dono. O que, que é o cara que tem atitude de dono? É aquele funcionário que entra para dentro da empresa e fala assim, olha, eu vou trabalhar para essa empresa crescer, porque ela, se ela crescer, eu cresço junto. Isso é atitude de dono.
E não aquele cara que acha que tem que receber um salário e ficar dormindo ali na cadeira e tudo certo, no final do mês eu recebo o meu salário. Esse cara é empreendedor. Mas o empreendedor também é aquele cara que abre empresa, que vai, que empreende, que gera emprego. Então, assim, o futuro desse país passa pela educação empreendedora. E aquele mapa ali, o que ele mostra, e que para nossa alegria, para nossa satisfação, vários municípios, vários prefeitos, colegas de vocês, junto às câmaras de vereadores locais, já estão aprovando lei municipal e sendo sancionadas. Aliás, hoje já são 122 municípios com educação empreendedora implantada em 100% das escolas. E o SEBRAE está lá para ajudar vocês a fazer isso. Eu tenho toda a metodologia pronta, todo o material pronto. O que eu preciso de vocês? É receber o técnico do SEBRAE, nós vamos programar, treinar os professores da rede. Esses professores vão ser orientados de como implantar essa metodologia com os alunos, vão fazer feiras, vão convidar os familiares. É, acima de tudo, uma ação muito impressionante o efeito social de um evento desse. E você começa a criar gerações de empreendedores da sua cidade, e não aquele cara que acha que ele vai estudar para arrumar um emprego. Eu tenho dito, até acho que eu comentei isso com a deputada Dica, ela esteve lá no SEBRAE, que eu ando muito de aplicativo, né? Hoje nós, cidades maiores que têm... Sim. Os aplicativos aí, começa a perguntar para os motoristas de aplicativo qual que é o grau de instrução deles. É assustador o número de advogados e engenheiros que estão dirigindo aplicativo. Por quê? Não tem emprego. Não tem trabalho no mercado. Então, assim, nós temos que acordar para isso. As faculdades estão erradas, elas estão formando técnicos, as universidades continuam formando técnicos. Esse povo tem que acordar de dia seguinte, eu vou formar um técnico, mas eu tenho que formar um técnico empreendedor. É o engenheiro que sabe administrar uma empresa, é o médico que sabe administrar uma clínica. Perguntei à minha dentista outro dia, quem administra a sua clínica? Ela falou, sou contador. Eu falei, mas pelo amor de Deus, contador é contador, quem administra é o dono. E se você é dono e não sabe administrar, a chance de um sucesso é muito grande, né? Bom, e por último, esse é um grande xodó nosso, né? A deputada visitou lá. Nós temos uma escola de formação gerencial, o SEBRAE criou essa escola em 1994, é inclusive uma inspiração austríaca essa escola. Nós já formamos aí cerca de 12 mil alunos no estado de Minas Gerais, e eu não sei se tem algum município aqui representado pelos locais que nós temos essa escola, mas hoje nós temos unidade em Cataguases, Teófilo Otoni, Arcos, Nova Lima, Contagem, Pedro Leopoldo, Belo Horizonte... Acho que são 6 ou 7 no interior e mais uma sede aqui em Belo Horizonte. Ali vocês vão ver que tem 2 modelos de escola. Isso é para trabalhar com jovens na faixa do ensino médio. Tá? Aquele que eu falei antes é empreendedorismo para criança de 6 a 14 anos, que eu treino o professor. Ali não, ali já é educação técnica, ensino técnico. Eu tenho uma escola, um modelo de escola, que é ensino médio e técnico concomitante, que dura 3 anos. E esse modelo foi criado em 94. Em 2010, o governo do estado de Minas Gerais criou um local aqui, inaugurou uma instalação numa antiga FEBEM, aqui em Belo Horizonte, no bairro do Horto, e criou lá um projeto chamado Plug Minas. O Plug Minas são ambientes, prédios, onde as empresas foram para lá e começaram a trabalhar com projetos de educação. E o SEBRAE pegou nessa escola que ele criou em 94, que era técnico e médio. Nós fomos lá e separamos só o conteúdo técnico da escola e criamos um curso técnico de 1 ano. Esse curso de técnico de 1 ano, já estão rodando com ele desde 2010. E esse é um projeto muito legal, deputada, porque nós estamos trabalhando só com jovens de área de risco social, 100% gratuito. Formamos, inclusive, lá em Belo Oriente, semana passada, uma turma lá, numa parceria com a Cenibra. Formamos, esse ano, uma turma em Montes Claros, numa parceria com a Novo Nordics. Temos hoje, aqui em Belo Horizonte, quase 300 alunos estudando conosco, e este é um projeto muito legal, porque você pega os meninos de área de risco social, aqueles meninos das chamadas categorias dos nem, muitas vezes, aqueles que nem estudam e nem trabalham, e coloca um pouco de juízo na cabeça desses caras. O SEBRAE está fazendo uma operação em 1 ano, que eu costumo dizer que o que o SEBRAE está fazendo com esses caras é mágico. Os meninos chegam lá com autoestima muito baixa, a primeira coisa que eles falam é que não vão dar conta daquela metodologia, porque são conteúdos pesados,
Mas na hora que você coloca o professor trabalhando num primeiro momento mais como psicólogo do que conteudista, daí a pouco, meu amigo, a chave vira e em um ano é transformador o que a gente faz com esses jovens aí. E eu acho que nós, inclusive, estamos agora em vias de iniciar em Brumadinho, porque eu acho que Brumadinho vai precisar de um reposicionamento lá daquela comunidade, e eu acredito que a educação empreendedora ela passa por esse processo de mudar o perfil de uma comunidade. Então, assim, essa bandeira da educação empreendedora, para o SEBRAE, esse é um mote muito importante, que é mais uma iniciativa aí que vocês podem estar tratando com as equipes do SEBRAE. Eu acho que acabou. Isso aí. Bom, ali tem meu e-mail, mas depois eu tenho cartão aqui à disposição, se vocês quiserem depois me contactar aqui para a gente continuar essa conversa depois. Mas, deputado, eu queria agradecer e me colocar à disposição aí para o debate, assim como eu imagino que o Cássio e o Nilo aqui também, estamos aí nós todos à disposição. Quero agradecer o Afonso pelas informações trazidas a esta comissão, importantíssimas, viu, Afonso? Nós temos lá em Patinga o SEBRAE, que realmente a atuação é de tirar o chapéu, é de encantar a atuação que o Fabrício realiza lá na região, nos municípios menores, que está tendo a educação empreendedora nas escolas, e realmente nós temos visto resultados positivos. Parabéns ao SEBRAE. Essa presidência registra a presença também dos seguintes convidados: o Ala de Oliveira, prefeito de Ladainha, bem-vindo. Robson Pereira Gomes, vereador de Desterro de Melo. Gerson Neiva, prefeito de Catas Altas, da Noruega. Vereador Edmilson Lopes, da cidade de Sem Peixe. Bruno Daniel, assessor do deputado federal Pinheirinho. Doutor Antônio Mineunino, vice-prefeito de Igarapé. O Anderson Souza, representando a Fundação Helena Antipoff. O senhor Elbert Damasceno, vice-diretor da Escola Técnica da Fundação Helena Antipoff. Passo a palavra para suas considerações para o senhor Nilo Augusto Remígio Raposo, representando o senhor Alessandro Flávio Barbosa Chaves. Boa tarde a todos. Queria, nas pessoas da deputada Rosângela Ione, estender nossos agradecimentos à mesa, às autoridades presentes e ao público aqui também presente. Dizer que é uma honra estarmos aqui na Casa do Povo, falar um pouco do SEBRAE, da nossa missão institucional. Mas o que eu tenho que falar é muito breve, é só um complemento, aliás, dois assuntos breves, né? O Afonso havia comentado aqui, nessa apresentação dele, em Ondas Lâminas, sobre o desenvolvimento econômico local. Mas o que é que significa exatamente essas três palavras? Para a gente é uma receita de bolo de como ir no território e trabalhar com a região, com os municípios, com mais de um município, com o território. E essa nossa receita de bolo ela tem cinco dimensões. E essas cinco dimensões nós entendemos e acreditamos, é a nossa fé, de que se nós trabalharmos com essas cinco dimensões, a gente transforma o território. Porque nem todo município, gente, a verdade é que não possui uma Fiat, não possui uma Itambé. Porque 99% dos negócios nos territórios são formados por pequenos negócios, né? Esses pequenos negócios são responsáveis por mais de 50% da folha salarial brasileira, por 27,5% do PIB brasileiro. Então, aqui o SEBRAE, além de apoiar esses pequenos negócios, apoia as prefeituras no sentido de tornar esses ambientes desenvolvidos suficientes e tornar esse ambiente amigável para os pequenos negócios. O Cássio deve ter uma oportunidade depois para falar um pouco sobre a Sala Mineira, mas o meu segundo ponto também é convocar os prefeitos aqui presentes para que participem daquele nosso prêmio bianual que acontece, chamado Prêmio SEBRAE Prefeito Empreendedor, que é um prêmio que reconhece as boas práticas das prefeituras nas políticas públicas voltadas aos pequenos negócios, torna essas boas práticas uma vitrine para o Brasil. E os vencedores, esse ano, o ano passado, nós contemplamos 8 categorias, deputada, 7 prefeituras, 7 prefeitos ganharam,
E esse ano nós estamos fazendo uma missão internacional, levando esses prefeitos para terem um conhecimento sobre boas práticas na Colômbia, exatamente como um reconhecimento do SEBRAE pelo papel e o trabalho que os prefeitos desenvolvem no território. Era isso que eu tinha a falar, para complementar a fala do Afonso. Agradecemos, senhor Nilo Augusto, e passo a palavra ao senhor Cássio da Silva Duarte, da Unidade de Desenvolvimento Territorial, Liderança e Cooperativismo. Boa tarde. Quero ser bem breve também, eu quero só complementar a fala do nosso CEO, quando ele disse desenvolvimento econômico. E uma das definições, para mim, de desenvolvimento econômico é a chegada de dinheiro novo no território. E uma das formas, ou talvez a principal forma que a gente encontra nisso, é a atração, a retenção e a expansão dos pequenos negócios. E por que eu estou falando desse tema específico? O Afonso diz da experiência de Israel com a melhoria do ambiente de negócio. Então, um tema que se avizinha a vocês é o tema da liberdade econômica. Então, isso teve a medida provisória que foi aprovada, foi implementada no dia 30 de abril. Ela foi votada pelo Congresso agora no início desse, no final de agosto, dia 27 ou 28, foi sancionada, isso está para chegar aos municípios. Conversava com o Fernando aqui, da Secretaria de Desenvolvimento, o Estado de Minas, o Executivo de Minas, já está criando um projeto, a gente já tem um projeto de lei tramitando aqui na Câmara, mas isso tudo vai chegar para os municípios, porque os municípios precisam agora reconhecer aquelas atividades na qual o poder público não vai ter mais ingerência sobre isso. São 247, se não me engano, 287 atividades que, por ser de risco muito baixo, não precisam mais de alvará, não precisa de vigilância sanitária, não precisa de licenciamento ambiental. E o que é preciso para que os senhores gestores municipais trabalhem com as suas equipes para recepcionar essa legislação e acabar com o tanto de burocracia do pequeno empresário que, às vezes, vai abrir uma lan house ou vai abrir uma empresa de xerox e é exigido dele um número muito grande de licenças, de coisas. E já existe a legislação, e aí os gestores municipais trabalham muito com a insegurança jurídica, né? Já existe uma legislação, né, que permite, mais do que permite, né, que ordena que seja feito dessa forma. Esses pequenos empreendimentos devem começar a funcionar sem nenhuma autorização de nenhuma das esferas do governo, nenhuma das três. Então, eu peço um carinho muito grande para os senhores, para quando isso começar a ser debatido no município, para que a gente não comece a fazer uma série de emendas, né, do tipo, ah, no meu município a gente vai acrescentar ou a gente vai retirar dessa lista de atividades aqui, nós vamos retirar um monte, porque os meus técnicos entendem que essas atividades não são de baixo risco. Então, assim, se teve uma esfera do Poder Público Federal que se debruçou, né, e trabalhou nesse tema, entendemos que não precisa, né, as outras esferas também se debruçar para tentar tirar esses benefícios. Então, isso em breve, se já não foi iniciada a discussão nos municípios, isso vai começar em breve, porque estamos esperando até o final da semana que vem a sanção dessa lei, então a medida provisória transformada em lei, então isso vai chegar. E quando o Afonso e o Nil citam a Sala Mineira do Empreendedor, é também uma forma, né, onde o SEBRAE e a Junta estão lado a lado com os municípios para ajudá-los, inclusive, na discussão desses temas, na revisão dos processos. Certamente o Fernando, quando for falar, vai falar um pouco do projeto Minas Vive para Crescer, que é a parte que o governo, que o executivo do mineiro está trabalhando esse tema. Então, peço uma atenção, uma sensibilidade para os pequenos negócios, que é isso que vai fazer com que a gente consiga, os municípios consigam atrair os pequenos negócios. No mais, agradecer a todos e parabéns pelo evento. Agradecemos ao Cássio pelas orientações aqui, observações importantes dessa legislação nova que está para ser aprovada e essa legislação que está fomentando o empreendedorismo, desenvolvimento de negócios nos municípios, e que, muitas das vezes, Cássio, os prefeitos ainda não têm conhecimento dessa lei, ficam inseguros e ficam ali
aguardando um prazo, porque, diante da demanda, fica demorando a autorização de alvarás. Né? Isso acaba dificultando e demorando também, né, a prestação de serviços e de que a economia melhore no município, às vezes, né, que possa melhorar, no sentido daquele empreendedor já estar ali trabalhando, já gerando empregos e já produzindo. Né? Então, isso também é muito importante, essa informação, para que os prefeitos possam ter, né, e a forma que vai aí autorizar, né, esses empreendedores aí que vão montar esses, seus negócios nos municípios. Eu convido, nesse momento, o senhor Fernando Passalho de Avelar, subsecretário de Desenvolvimento Regional, para que faça suas considerações, e quero registrar a presença do deputado Fernando Pacheco, que já está aqui fazendo parte da nossa mesa. Boa tarde a todos. Queria, primeiramente, cumprimentar a deputada Rosângela Reis, né, pela, como presidente, e pela boa condução dos trabalhos. Parabenizar aí a deputada Ione, né, pela iniciativa. Essa audiência é importantíssima. Cada prefeito, cada gestor público, cada empreendedor que está aqui, fica aí o convite, né, para que se aproximar cada vez mais do SEBRAE. Vou falar um pouquinho mais sobre isso. Cumprimentar também o deputado Fernando Pacheco e, na pessoa do Afonso Maria Rocha, colega e líder, né, hoje aí do nosso SEBRAE Minas, cumprimentar os demais presentes, demais autoridades. Bom, falar do SEBRAE é uma coisa muito gostosa, porque é uma instituição que ajudou a escrever praticamente todas as conquistas que nós tivemos até hoje junto ao ambiente empreendedor do Estado de Minas Gerais. Hoje, por exemplo, nós temos, no governo de Minas, o Fórum Permanente Mineiro das Microempresas e Empresas de Pequeno Porte. Um fórum que já teve inúmeras conquistas. E esse fórum começou com quem? Com o SEBRAE. Né? Desde lá de meados do ano 2000, o SEBRAE tinha o FOMIMP, e o FOMIMP, encabeçado pelo SEBRAE, fazia um belo trabalho, encabeçava um movimento regional muito forte. Em 2006, com o Estatuto Nacional da Micro e Pequena Empresa, o governo de Minas puxou o FOMIMP, né, uma vez que a lei preconizava que os poderes, o poder público tivesse seus fóruns, e o FOMIMP virou FOPEMIMP. Né, então, nós temos aí as principais entidades empresariais, com suas respectivas capilaridades, com assento no FOPEMIMP, e ajudando a construção das políticas públicas de apoio à micro e pequena empresa. Isso, né, desde 2006 para cá, a gente está fazendo essa construção. E, assim, dando continuidade à participação do SEBRAE, né, na história do desenvolvimento do ecossistema empreendedor de Minas, em 2013, foi promulgada o Estatuto Mineiro da Micro e Pequena Empresa. E quem foi um dos protagonistas desse movimento? O SEBRAE. O SEBRAE provocou o governo e falou: olha, vamos fazer o nosso estatuto, isso lá em meados de 2012. Então, assim, são fatos que ficam, heranças que ficam, legados que ficam de uma instituição que tem contribuído muito para o nosso desenvolvimento. Depois, falando ainda, né, seguindo essa linha da história, né, do SEBRAE, nós temos agora a MP da Liberdade Econômica, que deve ser sancionada agora, semana que vem, em que eu tenho certeza que o SEBRAE vai continuar sendo parceiro do poder público nesse processo. Quando a gente fala em destravar o crescimento econômico, né, o desenvolvimento econômico local, a gente precisa de vocês, que estão na ponta, conduzindo esse processo no fronte, né, realmente, onde realmente as coisas acontecem, que é nos municípios, onde a vida é real. Né? Então, nós vamos precisar muito que vocês possam se sensibilizar à liberdade econômica, e eu tenho certeza que o SEBRAE vai ser um parceiro, né, Afonso, para a gente poder fazer essa condução. A gente está pensando até mesmo
para facilitar, para dar assim, um conforto a mais, quem sabe a gente criar o kit municipal da liberdade econômica, né? Uma cartilha com a minuta de decreto, minuta de lei, documentos que possam facilitar a vocês, prefeitos, implementarem a legislação federal e realmente, gente, gerar o melhor desenvolvimento para os municípios de vocês, que é o desenvolvimento econômico. O desenvolvimento econômico sustentável e não sustentado. É isso que nós queremos, que vocês possam serem, no município de vocês, os grandes maestros desse desenvolvimento. Então, isso é muito importante. A gente conta muito. No SEBRAE, dando continuidade, nós temos, por exemplo, o Circuito Mineiro de Compras Sociais. Nós começamos esse projeto. É um projeto que, desde 2016, é conduzido pelo governo em parceria com a AMES. E, de um ano e meio para cá, o SEBRAE faz parte desse projeto também. E eu posso garantir a vocês, quando o SEBRAE entrou no projeto, foi outro projeto. Né? A força, a capilaridade, o poder de articulação que o SEBRAE tem no interior, de mobilização desses empreendedores, foi todo um diferencial para que o Circuito Mineiro pôde colocar cada vez mais pequenos empreendimentos nas gôndolas das maiores redes de supermercado. Então, o Circuito Mineiro tem ele antes do SEBRAE e depois do SEBRAE, porque é uma força enorme que faz realmente a nossa política pública, enquanto governo, ser cada vez mais efetiva. Falando também sobre o prefeito empreendedor, que foi dito aqui, nós achamos também, parabenizamos o SEBRAE pela iniciativa, inclusive eu ando com o caderninho dos prefeitos que ganharam os seus prêmios, porque ali tem políticas públicas que devem ser replicadas. Eu acho que todos vocês, se tiverem a oportunidade, terem acesso a esse caderno com as políticas públicas dos prefeitos que foram premiados, porque, muitas vezes, né, o remédio para aquela dor de barriga que vocês têm no município de vocês está ali. Está ali. E o SEBRAE, uma vez que foi identificado ali uma ação que possa vir ao encontro das necessidades que vocês têm nos municípios, eu tenho certeza que o SEBRAE pode ajudar a implementar isso no município, né, Afonso? Então, assim, uma coisa que o Afonso falou que é interessante, em segurança pública, a gente fala de segurança e sensação de segurança. O SEBRAE é a mesma coisa. O SEBRAE, ele tem um papel muito importante no desenvolvimento. E tem também a sensação, né? Então, acho que quando a gente começa a aumentar a sensação de desenvolvimento, vocês vão perceber que o SEBRAE vai estar ali envolvido, vai estar por trás daquilo, vai estar realmente inserido nessas políticas. O ISDEL também, que foi falado aqui, né, o Índice SEBRAE de Desenvolvimento Econômico Local, nós, do governo de Minas, pedimos ao SEBRAE para nos mandar esse ranking. Porque hoje é importante o governo ter minimamente um critério objetivo para ele atuar. Então, nós, do desenvolvimento regional, né, estamos inseridos na Secretaria de Desenvolvimento Econômico, sempre que a gente fica em dúvida, né, por onde começar, como aplicar uma política pública, o ISDEL aponta para a gente isso. Nós temos ali o melhor município do Estado e o pior, o menos bem colocado no ranking. Então, se eu estou em dúvida entre dois municípios, o ISDEL é minimamente um critério de desempate para saber quem está precisando mais. E o ISDEL é tão rico que ele é o resultado de quatro eixos. Então, nós temos ali infraestrutura, segurança, desenvolvimento social, nós temos eixos importantíssimos. E o SEBRAE abriu para a gente, inclusive, os sub-eixos. Então, se eu quero saber o melhor município em infraestrutura, o ISDEL me aponta isso também. Tudo com base em informações oficiais, coisas assim, homologado, fontes confiáveis. É difícil falar rapidamente sobre o SEBRAE, né? Eu quis assim, só falar alguns pontos, né? Que é a importância que o SEBRAE tem hoje como um dos principais parceiros do governo na questão do desenvolvimento econômico. Né? A Unidade de Políticas Públicas é uma grande parceira. Né, nós temos aqui a parceria do Alessandro, que é um cara que acompanha, que está junto. E eu queria assim, deixar claro que a gente já construiu muito e, com a ajuda do SEBRAE, nós vamos construir ainda mais. Obrigado.
Agradecemos o Fernando Avelar pelas considerações. Fernando, você está me lembrando aqui que lá na nossa região do Vale do Aço, nós temos lá uma das principais economias, que é o setor metal-mecânico. São empresas que são empresas âncoras da empresa Uzi Minas. E nós temos experiências também com o SEBRAE, com um trabalho de consultoria, de apoio, e que essas empresas elas passaram a enxergar e trabalhar com o mercado internacional, né? E conseguimos também criar o arranjo produtivo local do setor metal-mecânico no Vale do Aço. E as empresas estão, elas sempre buscaram a competitividade, serem competitivas, e elas estão sendo competitivas. Mesmo que as baixas nos mercados, nesse mercado que normalmente há, mas elas estão, entre elas, unidas, reunindo semanalmente, formaram um comitê sob a orientação do SEBRAE e estão desenvolvendo na região. Elas não perderam a sua competitividade, fizeram investimento tecnológico, né, abraçaram ali, enxergaram os pontos frágeis que tinham, na verdade, na época, e os empresários eles têm conseguido aí empreender e continuar o seu negócio, gerando emprego, gerando renda para a região. Então, essa é uma experiência que também nós temos na região do Vale do Aço. A presidência agradece a presença dos convidados pelas informações prestadas. Registro a presença do senhor João Moraes, prefeito de Alvinópolis, e indago aos convidados se há alguma colocação a ser feita, aos deputados, se há alguma colocação a ser feita, e vou passar aqui também para os convidados que estão aí dos municípios, os prefeitos, os vereadores que já estão inscritos aqui. Quer fazer alguma pergunta, deputado Ione? Deputada Ione. Primeiro, quero agradecer mais uma vez, né, os prefeitos que chegaram, o presidente da Fundação Helena de Poff. E, olha, a maioria desses municípios aqui, quem emprega é a prefeitura, que é o maior empregador. É verdade que eles nem têm indústrias na cidade deles. Estou escutando aqui a deputada Rosângela, a cidade dela é Ipatinga, gente. Ela, né, Rosângela? A indústria lá é forte. Esses aqui, eu quero, assim, quero que você está abrindo aqui hoje um novo horizonte para esses prefeitos. Eu fico olhando aqui, ó, prefeitos vieram de longe, acreditam no SEBRAE, mas nunca tiveram a oportunidade de receber o SEBRAE na cidade deles. Então, eu acho que essa caminhada aqui, sabe, eu acho que ela é muito forte para eles. Pode, sim, mudar a vida da cidade deles, né? Mas eles precisam muito, muito mesmo dessa ajuda e desse canal mais próximo deles. Porque eu tenho certeza que tem prefeito que nunca recebeu, né? Tem alguém aqui que já tem algum convênio com o SEBRAE, gente? Setubinha que tem, né? Você vê, né? Nós estamos aqui com umas 16, umas 15 cidades, só um tem convênio com o SEBRAE. Então, Fernanda, a sua missão aqui hoje é muito maior do que você possa imaginar, que eu acho que, né, vocês estão dando aqui uma esperança para esses prefeitos que são lutadores, guerreiros, e que contam realmente com o SEBRAE. Mas agora acho que a hora é deles, eu te agradeço, presidenta, mas acho que agora é a hora deles perguntarem, né, como que esse canal, né, pode ser essa ligação, principalmente na educação empreendedora. Achei super interessante essa questão das compras públicas, né, de você valorizar o comerciante local. Olha que coisa boa isso, né, para a cidade. Quando eu escutei aqui o Celso falando da desburocratização, gente, olha que coisa boa. Muitas vezes, né, nem a gente sabe como fazer isso no dia a dia. Então, vou passar a palavra para a presidenta. Isso aí, deputada Ione, gosto de ouvir essa deputada atuante, entusiasmada, né, e sempre preocupada com os municípios menores. Viu, deputada? Parabéns. E quero aqui convidar Isabel, Cristina, né, Severino, diretora da Escola Estadual Professora Yolanda Martins de Ibirité, para fazer a sua pergunta.
boa tarde. Na verdade, não é uma pergunta. Eu gostaria, em nome da minha comunidade, né, estou aqui representando a Escola Estadual Professor Yolanda Martins, juntamente com o professor Guilherme, que é membro do colegiado também, que veio comigo. Agradecer pelo convite, né? Veio assim, acho que veio ao encontro de tudo que a gente tem discutido na escola nos últimos tempos, principalmente em relação a essa educação empreendedora. A educação tem passado por transformações, né? Eu acho que uma delas é essa questão. E só mesmo para confirmar tudo isso que está sendo dito, eu, como gestora da escola, eu tenho grande dificuldade em comprar mesmo de empresas da região, e acaba que o dinheiro é investido, né, e é transferido para empresas de outros lugares. Outro exemplo também, nós temos na escola, eu tenho lá 918 alunos, eu tenho alunos lá de 6 a 14 anos, uns 474 alunos, que muitos têm vontade de fazer alguma coisa e precisam, e já ajudam a família de alguma forma. É vendendo uma pipoca, né? É vendendo ali o geladinho, eu tenho costureiras. Então, assim, eu acredito que isso simplesmente é para somar e é para crescer. Então, eu quero parabenizar, né, pela iniciativa, né, pelo convite. E, Ione Pinheiro, muito obrigada. Né, e, através dela, eu cumprimento a todos e agradeço. Tá? Boa tarde. Deputada, permite um comentário sobre isso. Sim. Foi bom esse debate aqui, né, de citar Ipatinga, e eu estava até olhando aqui o ISDEL, né, o Índice de Desenvolvimento Econômico Local de Ipatinga, né? Ipatinga é uma cidade muito bem ranqueada, porque tem um poder econômico muito forte, né? Mas eu, particularmente, que sou de uma cidade de 4.500 habitantes, né? Uma coisa que eu acho que é importante, e essas observações foram muito importantes, é o seguinte: renda é renda, sabe? Eu acho que nós temos que trabalhar para gerar renda. Se essa renda vier através de uma organização formalmente constituída, ótimo. Mas, se puder vir, a renda for produzida honestamente, de alguma forma, eu acho que nós temos que apoiar, porque a figura do empreendedor individual foi uma instituição muito importante que surgiu no Brasil, porque, antigamente, é o seguinte: ou você era empresário ou você era informal, clandestino, ilegal, tinha um monte de nome para esse tipo de coisa. Quando você cria a figura do empreendedor individual e traz para a formalidade tantas categorias, são o quê? 400 e... De quinais? São o quê? Mais de 400, né, possibilidades de empreendedores individuais. Você fala, você traz para essa formalidade pessoas que fazem isso aí que você acabou de fazer, falar, costureira, aqueles prestadores de serviços pequenos, de eletricista, agora, por exemplo, em Belo Horizonte, o pessoal de aplicativos vão poder ser empreendedores individuais. E a grande vantagem desse negócio é que o cara passa a ter uma nota fiscal, ele pode fornecer para uma outra pessoa jurídica, pode fornecer para o poder público, e ele tem a cobertura da Previdência, que é um outro negócio fundamental. Ou seja, auxílio-doença, a própria aposentadoria. Então, assim, o foco do SEBRAE, ao mesmo tempo que nós somos parceiros lá do setor metal-mecânico de Ipatinga, e o SEBRAE ajudou a reposicionar aquele negócio lá, porque antes eles tinham naquelas grandes empresas os únicos clientes, e, de repente, nós, com um trabalho sobre competitividade, a gente começa a perceber os caras fornecendo para navio, fabricação de navio em Ipatinga, quer dizer, é um trabalho que tem uma sofisticação ali. Mas, ao mesmo tempo, eu trabalho com artesão, eu trabalho com aquela dona que está fazendo doce em casa e fornecendo para os vizinhos. Esse cara tem potencial para ser um empreendedor individual, gerar renda, por menor que seja, mas ela está gerando renda, gerando o seu sustento, e, se for empreendedor individual, com cobertura da Previdência, que é um negócio muito importante. Porque a pessoa, quando tem a cobertura da Previdência, ela está pensando no futuro dela, né? Agradeço aqui as considerações do senhor Afonso, e passo a palavra ao senhor Gerson Lobo Neiva, prefeito da cidade de Catas Altas, da Noruega. Alô? Primeiramente, boa tarde a todos. Agradecer à deputada Ione Pinheiro pelo convite. É importantíssimo mesmo essa reunião. A deputada Rosângela, né, pela condução dos trabalhos.
ao Afonso e aos demais integrantes do SEBRAE e aos colegas aqui. O Afonso, como que nós podemos tomar conhecimento do ISDEL, fazer o agendamento e todo o estudo, né, das cidades? Porque, para nós, é fundamental, né, saber também, né, não só nosso índice lá, como você deve passar na 422, e minha cidade, você passa por ela, você deve passar para ir para Cajuri. Quando eu vou para Cajuri, eu passo ali na porta. Então, você vê nossas cidades pequenas com todos os problemas que tem, então, você já tem um grande conhecimento dos problemas, dos nossos anseios. Porque, de fato, a gente sempre, pelo menos eu, estou falando por mim, a gente vê o SEBRAE, as comunicações chegando, mas parece distante, parece difícil se aplicar, né, essas as soluções, os estudos, toda a tecnologia que vocês têm, os métodos nas cidades. Então, vocês expondo dessa forma, por isso que foi muito importante, parece bem mais fácil, parece mais acessível para que nós possamos fazer isso. Como nós falamos da 482, passou de Catas Altas para cá, até para buscar os parceiros, nós não temos nas cidades, né, que, vamos supor, Gerdau, CSN, só fazem parceria com as cidades do entorno. Então, as nossas, que passam ali dos limites, acabou, nada. Nada, nem na cultura, nem na infraestrutura, absolutamente nada. Então, nós vivemos de pequenos negócios, né? E hoje, como a gente está vendo que há, né, um sentimento positivo, né, nós precisamos realmente pegar todo esse know-how de vocês e colocar para as nossas cidades, para os nossos munícipes, para buscar esse espaço que a gente entende que realmente será bem utilizado e será bem proveitoso nesses tempos, novos tempos que seguem. Muito obrigado, era isso que eu gostaria de colocar. Olha só, obrigado aí pelas suas observações, e, de fato, eu passo ali bem na sua porta ali para ir para a Viçosa. A título prático, né, eu acho que agora o que interessa para você é o seguinte, olha, muito legal o que você falou, mas como é que nós fazemos para botar a mão na massa? No seu caso, em especial, nós temos um escritório em Conselheiro Lafayette. Né, o Aristide é o nosso técnico lá. Mas, assim, acho que, para melhorar esse acesso, primeiro, o SEBRAE tem um 0800 muito eficiente. Qualquer informação que você quiser saber sobre o SEBRAE, liga no 0800-570-0800. Qualquer informação. Olha, eu estou na cidade tal, quero ter uma visita do SEBRAE no meu município. A pessoa vai passar para vocês contato. Ou então entra no site do SEBRAE, que lá, além de contato, você tem todo o portfólio de produto, tudo que a gente faz e etc. Só queria exemplificar um pouco do que você falou. Nós temos um projeto no SEBRAE chamado SEBRAE na Empresa. Ano passado, nós atendemos quase 72 mil empresas visitando de porta em porta. Aí não é nem o município, é chegar no seu município e visitar as empresas do município de porta em porta. As coisas que a gente mais ouvia era: puxa, eu não sabia que o SEBRAE era para mim. Porque é surpreendente, né? O cara que está ali na empresa dele, pequenininha, na lojinha e tal, de repente chega um técnico do SEBRAE lá. O cara fala: poxa, mas não sabia que o SEBRAE era para mim. Esse é o perigo que a gente corre, nós, das instituições, de criar em torno de nós uma sofisticação perigosa. O SEBRAE não quer ser sofisticado, a gente não trabalha para ser. O nosso público são as micro e pequenas empresas e empreendedor individual. Então, nós podemos até parecer sofisticado, porque a sede do SEBRAE aqui em Belo Horizonte é uma sede muito bacana. Mas essa empresa, palavra que eu quero dar para vocês, essa empresa quer ser simples. Nós queremos estar junto com vocês, o nosso pessoal põe o pé na rua, vai para as empresas, vai para dentro dos seus municípios. Então, assim, vai ser, falo para você e falo para todos os demais aqui, vai ser muito bom para nós podermos receber o convite e ter as portas do seu município abertas para receber aqui para o SEBRAE. Fazemos questão de ir lá. E não tem para o SEBRAE essa história de município maior é mais importante, município menor é menos importante. Para a gente, município é município, população é população, empresa é empresa, em qualquer circunstância, e principalmente se for empreendedor individual e micro e pequena empresa, porque esse é o nosso público. O SEBRAE é a maior agência de desenvolvimento de pequenos negócios deste país. O nosso foco são as empresas.
Mas nós trabalhamos, você viu aqui, quantos exemplos foram citados aqui de trabalhar políticas públicas. Porque nós entendemos o seguinte, não há possibilidade de eu desenvolver uma empresa se eu não atuar no ambiente de negócio, nas políticas públicas. Trabalhar legislação, igual nós estamos trabalhando, muita coisa, eu costumo dizer o seguinte, muita coisa que acontece foi trabalho que nós fizemos de lobby, no bom sentido, dentro do Congresso Nacional, por exemplo, refis da micro e pequena empresa, a questão do refis que foi votado por unanimidade lá dentro do Congresso, foi um trabalho feito lá pelo SEBRAE. A questão da lei geral, o SEBRAE não é dono da lei, mas ele assessorou a frente parlamentar da micro e pequena empresa que existe lá dentro do Congresso Nacional hoje para aprovar uma lei que nós achássemos que seria bom para as pequenas empresas. Então, assim, vai ser muito prazeroso para a gente, um prazer muito grande poder estar lá com vocês todos ali no município e dar a vocês a possibilidade de ter acesso a tudo isso que eu coloquei aqui. Agradecemos ao Afonso e convido o senhor Warley Antônio José Barbosa, prefeito de Setubinha. Boa tarde a todos. Gostaria de agradecer também, né, a Deus por estarmos aqui debatendo um tema que é muito relevante, muito importante para os nossos municípios. Cumprimentar a presidente dessa comissão, a deputada Rosângela, ao deputado Fernando Pacheco, a essa grande amiga, companheira de Setubinha, a deputada Ione Pinheiro, o subsecretário Fernando, ao superintendente do SEBRAE, Afonso, também, no qual eu cumprimento todos os demais técnicos aqui do SEBRAE. E, antes de começar, queria parabenizar, Afonso, pelos funcionários que você tem no SEBRAE de Teoflotone, né, que é o Jefferson, que a gente sempre tem contato, o Cirilo também, que saiu de lá, mas era um grande companheiro, e também pelos funcionários do SEBRAE de Capelinha, que é o Julián e a Kátia, que muito bem atende a gente, né? A questão do SEBRAE, que eu fiz até algumas anotações aqui, queria cumprimentar também o público presente aqui, muito obrigado pela presença de todos. A questão minha com o SEBRAE é um caso de amor antigo, né? Porque, antes de ser prefeito, eu já era empresário do ramo de lotéricas e de celulares, então já tinha um acompanhamento, sempre procurava o SEBRAE quando a gente tinha alguma dificuldade, alguma coisa, alguma dúvida na empresa. E, para os prefeitos que estão aqui hoje, por coincidência, eu fui o único que levantou a mão quando a deputada Ione perguntou se tinha algum convênio com o SEBRAE. Eu queria dizer para vocês que o SEBRAE é um grande parceiro, um grande companheiro das prefeituras e que vocês explorem ao máximo mesmo. Eu, por exemplo, já tive a oportunidade de fazer o Empretec pelo SEBRAE, que é um curso que eu acho que todo prefeito deveria fazer, um curso bastante intenso, mas que onde a gente consegue adquirir bastante conhecimento para levar para o nosso município. Dizer para vocês também, quem não implantou a Sala Mineira do Empreendedor, que é uma ferramenta muito importante no seu município, na qual, lá em Setubinha, nós temos assessorado muito os comércios locais, principalmente os comércios que estão iniciando agora, que, em parceria com a Juseng, fornecendo certidões, fornecendo treinamentos, acompanhamentos para todos esses comércios que estão surgindo. Também, sobre a compra no comércio local, eu fiquei com alguma dúvida e depois queria tirar com o Afonso, que é a seguinte, que se existe alguma lei que o município pode estar usando ou se tem como o SEBRAE pressionar os órgãos competentes para criar a lei, para fazer essas compras nesses municípios pequenos. Porque, por exemplo, a minha cidade de Setubinha, praticamente todos os comércios que atendem nossa cidade são de Teoflotone ou Capelinha. Então, basicamente, nada, 300 mil, 400 mil reais que vão embora do nosso município. Então, se tiver alguma lei, alguma ferramenta, como você disse aí, algum curso para estimular os comércios locais, eu já quero também esse curso também para a minha cidade. E também, que através do SEBRAE, eu recebi um convite, na qual nós fizemos uma visita à Paraíba, durante uma semana também,
para conhecer o funcionamento da Sala Mineira do Empreendedor lá e também aprender sobre o associativismo. Nós viemos com várias ideias de lá. No meu município, eu consegui implantar uma, que é na questão de farinha. Nós estamos agora já fazendo a produção de farinha, já estamos vendendo para fora do município, com selo da vigilância. E isso é uma coisa que eu conquistei através dessa visita minha à Paraíba. Também dizer para vocês da importância que a gente tem. Muitas vezes, o prefeito ele é responsabilizado por algum ato ou alguma maneira que um funcionário seu maltrata o munícipe. Então, o SEBRAE realizou para mim, lá em Setubinha, uma palestra com todos os funcionários meus da prefeitura, de atendimento ao público, que é uma coisa que eu sempre cobro dos secretários, dos meus funcionários, é esse atendimento de qualidade para a população, que, muitas vezes, a gente não vai conseguir resolver o problema da população, mas o mínimo que a gente pode dar é esse atendimento de qualidade e de respeito. E o SEBRAE fez muito bem essa palestra para nós, foi de um dia. E também tivemos agora, recentemente, o curso de qualificação que a prefeitura pagou um valor irrisório, que eu levei para lá também, de atendimento ao público do comércio. Então, eu ofereci para os comércios locais da minha cidade esse curso através do SEBRAE. Todos os funcionários que participaram dos comércios, através do diálogo um com o outro no decorrer da semana, várias pessoas foram pressionando, querendo que a gente leve o curso de novo para fazer outras turmas. Então, isso é bom, isso faz com que alguma técnica que o funcionário ali aprenda possa deixar que o munícipe deixe de gastar no outro município para vir gastar no município da gente. Também realizou, há um tempo atrás, lá um curso, eu esqueci o nome, não sei se é Vendas Não Caem do Céu, O Dinheiro Não Cai do Céu, foi um curso muito interessante também, foi um curso muito bacana. E dizer para vocês isso, que vocês explorem bastante o SEBRAE, é um parceiro que tem só a ajudar. Eu fiz uma conta rapidinho aqui sobre o meu município e quem me dera se pelo menos a metade desse dinheiro ficasse lá. Entre Bolsa Família, aposentadoria, servidor do Estado, do município e o que as fazendas pagam, em Setubinha a gente gira em torno de uma cidadezinha de 12 mil habitantes, gira em torno de 5 milhões e meio a 6 milhões de reais. Eu queria que a metade desse dinheiro ficasse dentro do meu município, mas eu tenho certeza que ela ainda sai para fora e a gente sempre busca maneiras, através até mesmo do SEBRAE, de tentar fazer com que esse dinheiro fique lá dentro. E eu queria pedir para você também, Afonso, se tivesse como, já de imediato, um curso para o nosso município, no setor da importação para dentro do município da mandioca. Porque a nossa região lá, o pessoal começou a querer plantar muito eucalipto. Então, a gente tenta mostrar que a renda, talvez pela mandioca, talvez pela agricultura familiar, ela vai dar mais renda para os munícipes. Se tiver alguma orientação que você puder me dar em relação a isso aí, eu vou querer. E também quero que você me forneça depois alguma lei de alguma cidade que implantou a educação financeira, que eu tenho muito interesse em colocar no meu município. Tá bom? Muito obrigado. Agradecer também ao Bruno, que fez através da deputada Ione Pinheiro, me fez o convite para estar presente aqui hoje. Muito obrigado. Muito bem. Bom, muito obrigado. Acho que o seu depoimento é bom porque ilustra um pouco. Assim, olha, não falei nada demais aqui, né? As coisas que eu trouxe para vocês são coisas que, de fato, estão sendo feitas, porque o seu depoimento atesta isso. Pela última questão que você colocou, nós já temos hoje vários municípios, e eu estive pessoalmente lá em São Roque de Minas, quando foi sancionada a lei instituindo a educação financeira, empreendedora e cooperativista. Que, aliás, uma coisa que eu não comentei com vocês aqui, prestem atenção no movimento do cooperativismo de crédito. Cooperativas de crédito hoje têm feito um trabalho muito importante nas comunidades, né, no interior, principalmente o interior do Estado. Aliás, o sucesso de São Roque de Minas, que hoje é a capital aí do queijo canastra, né, esse sucesso todo está vinculado a uma cooperativa de crédito que está lá. Então, assim, nós temos aí vários exemplos, eu peço aos meninos aqui que anotem para depois passar para vocês, esse modelo aí de educação financeira, né, de alguns municípios já que já estão.
Eu queria também falar, por causa da questão da demanda sua desse curso aí que você trouxe, o SEBRAE é um serviço de apoio às micro e pequenas empresas. Você tem algumas instituições, inclusive, coincidentemente, nessa questão da mandioca que você trouxe aí, nós podemos demandar isso ao Senar, porque o Senar ele tem um trabalho muito forte dentro do Estado de Minas Gerais e, coincidentemente, né, talvez até para a sua sorte, hoje o presidente do SEBRAE é também presidente da Federação da Agricultura, que é o Roberto Simões. Então, como ele é o chefe do Senar, nós podemos ver isso depois para você, articulando junto ao Senar, para ver esse tipo de programa, que eles também têm um modelo de atuação muito parecido com o SEBRAE. É porque, às vezes, o que é que acontece? Às vezes, nós temos que começar a segurar um pouco a força do leque, né? Porque, senão, se abre muito o leque da instituição e acaba você fazendo um monte de coisa e fazendo mais ou menos um monte de coisa. Então, a gente preocupa de fazer bem feito várias coisas. Queria saudar aqui o Geraldo Magela, que é o nosso colega da OSENG, né, Organização das Cooperativas de Minas Gerais. Geraldo, acabei de falar bem de vocês aqui, olha só, porque ele é o homem do cooperativismo, né, o Geraldo Magela, que está ali. E eu queria pedir ao Cássio, se me permita, deputada, que coloque essa questão da lei referente à questão que ele levantou ali das compras municipais. Pode ser, deputada? Sim, pode, perfeitamente, com a palavra o Cássio. Então, perfeito. Já existe... o Afonso tinha citado no início o capítulo 5º da Lei Geral, que é a Lei Complementar 123. Então, ela já traz alguns instrumentos para facilitar a compra local. Então, se, dentre outros, lá isso vai estar no artigo entre o 47 e o 49, eu não vou lembrar certo, mas fala que nas compras cujos itens sejam de até 80 mil, isso foi modificado, porque quando a lei saiu em 2006, falava nas compras de até 80 mil, e depois isso foi modificado, então, nas compras cujo item seja de até 80 mil, essa licitação tem que ser feita exclusivamente para a micro e pequena empresa. E nós sabemos que a micro e pequena empresa ela não atravessa muita fronteira para ir tentar vender. E aí, além disso, a gente pode começar, e aí a gente treina também, né, treinamos as empresas, mas treinamos também as equipes de licitação, onde a gente puder e aonde for necessário e for estratégico, começar a fazer pregão presencial em vez de pregão eletrônico. Porque quando eu vou fazer uma compra, por exemplo, para merenda escolar, se os itens são até 80 mil, ou fazer uma compra de pequena empresa, se eu colocar isso no pregão eletrônico, vai vir empresa do Paraná, de São Paulo, do Rio, de Belo Horizonte para competir lá. E se eu faço um pregão presencial, a probabilidade disso ficar lá é muito grande. Então, a gente pode discutir isso depois, ver de que forma que a gente possa levar essa capacitação para o setor de licitação, mas, como o senhor perguntou, se existe a lei, está lá no capítulo 5º da Lei Complementar 123, que nós carinhosamente chamamos de Lei Geral da Micro e Pequena Empresa. Né? Agradecemos ao Cássio da Silva Duarte e passo aqui a palavra para o Fernando também, que ele quer fazer aqui a complementação aqui da sua fala. A deputada Ione disse que foi muito boa a experiência lá da cidade. Parabéns. E depois passo para a autora do requerimento, a deputada Ione Pinheiro, que também quer fazer suas colocações. Só para, inicialmente, também cumprimentar Geraldo Magela, o nosso grande líder aí no FOPEMIMP, representando o movimento cooperativista, que é muito importante para o nosso Estado. E eu acho que a gente pode avançar ainda mais nas pautas cooperativistas, explorar ainda mais essa ferramenta, essa solução para alavancar o desenvolvimento econômico do nosso Estado. Só complementando essa fala que o Cássio fez sobre, importante, né, essa fala dessa parte da lei das compras exclusivas das micro e pequenas empresas, só registrar que Minas Gerais foi o precursor, o Estado precursor disso, foi uma ideia que veio no âmbito do Fórum Permanente da Micro e Pequena Empresa, começou inicialmente por um decreto. Depois nós levamos isso para o Estatuto Mineiro da Micro e Pequena Empresa, na qual os três poderes foram obrigados a comprar, e depois a Lei Complementar 147 mudou a 123, e aí todo o país passou a ser obrigado, né, o poder público em todo o país passou a cumprir isso, né, de dar prioridade, exclusividade, melhor dizendo,
as micro e pequenas empresas nas compras de até R$ 80 mil. É incrível como a gente vê que, às vezes, órgãos federais ainda não cumprem isso, né? Então, é importante a gente levar essa informação aos prefeitos, porque, conforme o Cássio falou, se você dá exclusividade para a micro e pequena empresa e faz um pregão presencial, há uma forma natural de estimular que os negócios da região sejam prestigiados. Então, é uma dica excelente, Cássio. Parabéns, a ideia é essa mesmo, porque você vai estar dentro da legalidade promovendo o desenvolvimento econômico local. Okay? Então, Minas Gerais é seu precursor, fazendo aí diferença na política federal, nacional. Agradecemos ao Fernando. Passo a palavra. Só dá um exemplo aqui. Ah, sim, o Arley quer também fazer. Dá mais um exemplo aqui para os colegas prefeitos. O que acontece? No, mais propriamente dito, em setembro de 2018, eu acho que os prefeitos já estavam acabando até o fôlego naquela crise financeira que a gente estava passando. E eu fiz a demissão de quase 80 pessoas no município de uma vez. E, curiosamente, uma dessas funcionárias que foi demitida, eu soube por boca do povo que ela estava fazendo salgados, bolos e vendendo no município. A partir de fevereiro, quando volta normalmente as contratações no município, ela me procurou querendo retornar o cargo dela. E eu já sabia que ela estava fazendo essa comercialização no município informal. E aí eu falei com ela para procurar a Sala Mineira, formalizar, e que eu poderia, talvez, ajudar ela na compra de salgados para reuniões da prefeitura, essas coisas. E ela tinha sido mandada embora e o marido dela continuou ainda trabalhando na prefeitura. Que aí, moral da história, que ela fez o que eu ofereci para ela, procurou a Sala Mineira, se formalizou como microempreendedora individual. Ela, hoje, ela tem uma renda, ela ganhava um salário mínimo, tem uma renda líquida de, se eu não me engano, quase R$ 3 mil, R$ 3.500. Tirou o marido dela, que era funcionário da prefeitura, hoje trabalha com ela. E um assistente social, que ganhava R$ 2.300, vendo o sucesso dela, começou também a vender bolo, salgados e pedir demissão da prefeitura também. Então, é uma coisa que vale a pena o prefeito investir. Eu passo a palavra à deputada Ione Pinheiro, agradecendo aí o Arley pela exposição de caso de sucesso. Em tempos aí que a gente, às vezes, não vê solução, a crise pesada... Tem solução, e a gente sabe da resistência, da capacidade dos prefeitos, da competência que está aí lá no seu município desenvolvendo o trabalho. Parabéns, Arley. Acho que esse testemunho seu que hoje foi de grande valia para todos nós aqui, né? Vemos que você acredita, confia, né, e trabalha com o SEBRAE. Mas eu acabei de pedir aqui para o Afonso, gente, para a gente passar uma relação, nós vamos passar uma relação, quais as cidades que têm interesse de receber a visita do SEBRAE? Aí vocês colocam o nome, o telefone de vocês, né? Que ele nos deu aqui a liberdade, ele vai mandar uma pessoa, né, Afonso, do SEBRAE visitar vocês, tá? E falar com o Nilo, que eu estou achando que o próximo prefeito empreendedor vai sair daqui, viu, Nilo? Faço votos, hein? Vocês já estão convocados a participarem do próprio prêmio. É o próximo prefeito empreendedor. Obrigada, presidenta. Isso. Registramos as presenças do senhor Marcelo Pinheiro, prefeito de Sarzedo, Eli Durães, vice-prefeito de Salinas. E convido o senhor Sebastião Torres Bueno, prefeito de Rio Piracicaba. Boa tarde a todos. Parabenizar a deputada Ione pela iniciativa do evento. Eu gostaria de dirigir ao Afonso Rocha, fazendo duas perguntas. Primeira, como levar para a minha cidade esse projeto da escola do SEBRAE para os jovens do ensino médio em situação de risco? Segunda pergunta, como incentivar a cultura do cooperativismo em nosso município?
obrigado pela oportunidade. Eu falo que é o seguinte, eu falo que o Sebrae faz muita coisa, mas a menina, o que faz, meus olhos brilham quando eu falo do projeto de educação empreendedora, porque eu acredito na educação como uma saída para esse país. Bom, o projeto, esse da escola, ele é um curso técnico de um ano. É aquilo que eu falei, nós desmembramos o conteúdo. Eu tenho uma escola de ensino médio e técnico, eu fui lá e extraí dela só o conteúdo técnico e faço um curso técnico de um ano. Qual que é o perfil do aluno para estar nesse curso? Preferencialmente, o jovem que esteja cursando ainda o último ano do ensino médio, ele vai estar ali naquela faixa dos 16, 17 anos, e até, aqui em Belo Horizonte, nós admitimos até 24 anos de idade. Ou seja, ele pode estar cursando, mínimo, cursando o terceiro ano, e até recém-formado, mas até na faixa de 24 anos de idade. Esse é o primeiro critério. Segundo critério, preferencialmente jovens, não sei se essa expressão tem em todos os municípios, né? Mas aqui em Belo Horizonte a gente costuma dizer assim, jovens oriundos de área de risco social. São as pessoas que estão numa situação familiar mais complicada. Nós temos muitos casos de alunos nossos, por exemplo, que às vezes o pai está preso, ou o pai foi assassinado, família envolvida com drogas e tal. É ali que a gente vai fazer o resgate e investir na questão da cidadania. O que é que eu preciso lá da sua cidade? A gente precisa de instalações físicas, e a gente precisa de um parceiro local, porque o item mais oneroso do projeto é o professor. E o professor, neste caso do curso técnico, ele não é um professor qualquer. De preferência, é um cara que tem alguma experiência em gestão de empresa, não que tenha sido diretor de uma grande empresa. É um cara que tenha vivenciado... Lá em Israel, eu aprendi uma coisa que... No Brasil, a pessoa que vai à falência, ela tem a vergonha de falar que faliu, né? Lá em Israel, o fracasso é muito valorizado. Eu ouvi um professor da universidade lá em Tel Aviv falando o seguinte, quando chega um cara para mim e fala assim, que nunca errou na vida, esse cara para mim não vale nada. Agora, quase como eu falo assim, quebrei a cara umas 5 vezes. Abri empresa, fechei, abri, fechei. Esse cara é um cara que tem valor, porque ele experimentou através do erro, às vezes. Então, o professor nosso, para trabalhar num curso técnico de empreendedorismo, ele tem que ter, eu costumo dizer assim, para trabalhar com jovens de área de risco social, ele tem que ter um perfil um pouco de psicólogo e ele tem que ter uma bagagem de vida que tenha vivenciado o processo de gestão. Porque o aluno vai estudar conosco. Ele vai estudar administração, contabilidade, marketing, finanças, ele vai ter projeto de sociologia. Nós vamos trabalhar com ele, por exemplo, tem um projeto dentro do curso que é tutoria empresarial, que é você escolher empresários da cidade para ficar como se fossem tutores dos alunos dentro da escola. O aluno vai na empresa, o empresário vem na escola. Nós temos uma conexão com uma rede mundial de empresas simuladas, então os nossos alunos têm condições de conversar com empresas simuladas de outros países. Então, assim, talvez explicar aqui em poucas palavras para você, mas para te tranquilizar, nós temos... tudo pronto, o material está todo pronto. Eu tenho método de seleção de professor, método de seleção de aluno, todo o conteúdo pronto, apostilas todas prontas. O desafio, aí você fala assim, por que isso não está em todo lugar? É porque custa dinheiro, o Sebrae não tem condição de bancar integralmente essa conta e a gente precisa de parceiros locais. Os exemplos que eu trouxe aqui, a Novo Nordics, lá em Montes Claros, ajudou a bancar os custos lá, a Cenibra, lá em Belo Oriente, ajudou a bancar os custos. Nós temos casos aqui agora que nós estamos negociando com a Prefeitura e a Anglo Gold aqui em Nova Lima para apoiar uma iniciativa nossa. Nova Lima é uma cidade que nós já temos a escola, numa parceria, inclusive, com o SESI, com a Associação Comercial, e agora nós estamos estudando levar lá o NEG, que é o Núcleo de Empreendedor Juvenil, que é só a parte técnica. Então, assim, nós estamos prontos para conversar com vocês. E a outra questão que você falou foi da... ao cooperativismo. Eu estou tomando até cuidado para falar aqui na presença da autoridade do cooperativismo aqui, mas eu colocaria o SEBRAE, você pode usar o SEBRAE como interlocutor, mas todas as ações praticamente que o SEBRAE desenvolve hoje no Estado de Minas Gerais, na área do cooperativismo, seja cooperativa de produção,
cooperativa de crédito, a equipe do SEBRAE, eu tenho um especialista hoje dentro do SEBRAE, que, aliás, é o chefe dos dois aqui, que é o Alessandro, que está à disposição para ir lá fazer palestra, falar com vocês, mas é uma parceria nossa com a OSENG, que a OSENG é a Organização das Cooperativas do Estado de Minas Gerais, é uma instituição que faz parte do Conselho do SEBRAE e temos uma proximidade muito forte. Então, assim, estamos também à disposição para conversar com vocês lá. Agradecemos o Afonso, a presidência registra a presença do Geraldo Mangela também, da FOPEMIG. Obrigado, Geraldo, pela sua presença aí, defendendo sempre o cooperativismo, abraçando. Já conhecemos aí de outros momentos. E quero agradecer então a participação do Sebastião Torres. Sebastião, o importante é que o SEBRAE ele faz essa articulação, né, e traz soluções, entendeu? Por mais difícil que seja, que acha que não vai conseguir, trabalha com soluções, trabalha e busca soluções para poder ajudar o município, entendeu? Então, isso é importante. Convido o senhor Júlio Maria de Souza, prefeito da cidade de Gonzaga. Julinho. Boa tarde a todos. Em primeiro lugar, eu quero agradecer a Deus, pedir a Ele que esteja ao lado de cada um de nós, para que possamos, né, nessa reunião. Cumprimento aqui o Afonso. Afonso, foi muito bom te conhecer, viu? Você é uma pessoa que tem muita luz, que Deus te abençoe. Obrigado. Tá? Nossa presidente Rosângela Reis, já conheço há muito tempo, né, Rosângela, lá de Patinga. Então, o Fernando, com as demais componentes da mesa. A Ione é uma pessoa muito especial para nós. Eu falo que no Gonzaga nós temos a mão de Deus, o dedo dos pinheiros, a nossa unha. Tá, dona Ione? São pessoas que realmente fazem política. E é muito gostoso. Eu sou um batedor de pasto, estou na política desde 2001. Graças a Deus, Deus tem me ajudado muito, muito, muito. Então, quando a gente vê, né, uma coisa tão séria, isso chama muita atenção da gente. Viu? Eu quero aqui cumprimentar os prefeitos, colegas, parabenizar você, Cidubim. Acho que eu não preciso nem falar mais, porque você falou tudo que eu precisava. Tá, cumprimentar o pessoal. Né, dizer para vocês que Gonzaga é uma cidade pequena. Eu tive ontem, viu, Afonso? Ione, a mandada Ione, a pedido da Ione, né? Pedido seu, a presença do Rui lá. Lá estava até um pessoal que estava conosco lá na reunião, está do lado de fora ali. E foi assim uma reunião, gente, vou dizer para vocês, eu fiquei muito satisfeito. Já reunimos lá com a secretária da Educação, com os diretores, já está marcado a próxima reunião com eles, para que a gente possa, até falou que o Cidubim, que é o primeiro sócio, né? Nós, tá aqui, ó. Mas nós também já estamos, pois é, nós já somos sócios, não está ainda formado, né, formalizado, mas com certeza. Eu fico muito alegre, porque a situação Gonzaga, vou falar de Gonzaga, gente, tá? Porque não vou, né? Falar de Gonzaga. Gonzaga é uma cidade muito pobre, uma cidade muito humilde, e o povo está sofrendo muito, está precisando muito de coisas sérias. Então, quando veio ontem o rapaz, né, o Rui, falar com a gente, hoje eu falando com o Afonso, conversando com a Ione, a gente tem uns projetos muito bons para Gonzaga, tá? Nós precisamos muito, muito de vocês. Nós precisamos lá dessa escola, desses professores. Na realidade, quando a gente faz um levantamento, desculpa, eu estou de costas para vocês aí, a gente faz um levantamento em Gonzaga. Gonzaga é um polo, né? São várias cidades em volta. Então, a gente tinha até a vontade de montar lá, realmente é uma escola, né? É uma escola lá para atender realmente a região. Mas a gente tem conversado até lá no Senai, lá no Valadares. A gente pretende, às vezes, levar alguns alunos lá, ouvir algum professor no Gonzaga. Então, ouvindo você aqui falar, Afonso, a gente vai fazer essa parceria. Aí eu quero dizer para vocês que eu tenho 6.500 empregados, eu trabalho com eles, sou empregado, trabalho para eles, e tudo que for melhor para a nossa comunidade, nós temos que agarrar. E o que vocês estão oferecendo aqui são coisas que realmente nós precisamos de segurar e lutar. Porque o Brasil tem jeito com o Brasil, está faltando respeito.
falta de amor, falta de respeito, né? Tem mesmo na política, tem muita gente que trabalha com dignidade, mas tem muita gente que trabalha com, como se diz, achando que ele é dono do Brasil, é dono da cidade, tá? Então é isso que está acabando conosco, a falta de respeito, pessoas que, às vezes, Afonso, eu sou um cara que trabalhei a vida toda, tenho 66 anos, faço agora dia 12 de setembro, tá? Estou muito feliz. Eu nunca tive grandes dinheiro na minha vida, trabalhei, tenho pequenos dinheiros, mas vivo bem. Estou na prefeitura, eu vivo o Salmo 128. Quem não me conhece, conhece o Salmo 128. E quem não conhece, vai na Bíblia conhecer. Tá? Então, nós precisamos, porque a gente vê pessoas aí vivendo com montanhas de dinheiro. Se você vive com montanha de dinheiro, do seu suor, você não precisa, vou bater palma para você, viu, empresário lá de Setubinho? Vou bater palma para você. Mas se for de suor dos outros, nós estamos vendo, isso é uma tristeza. Está acabando, o povo está passando fome, está uma tristeza no nosso Brasil. Isso é falta de amor, isso é falta de Deus, isso é falta de respeito. Então, eu quero dizer para vocês que hoje Gonzaga é parceiro de vocês. Nós precisamos de vocês para que vocês ajudem Gonzaga e, com certeza, a gente vai ajudar o povo de Minas Gerais e do Brasil. Que Deus abençoe vocês de coração, a todos vocês, para que nós possamos mudar a vida desse povo, principalmente daquele povo mais necessitado. Muito obrigado. Agradecemos o prefeito Julinho pela sua participação e suas colocações aqui, trazidas a esta comissão. Convido, nesse momento, o senhor Marcelo Pinheiro, prefeito de Sarzedo. Boa tarde a todos. Cumprimentando a Rosângela, presidente, Afonso. Parabéns, Ione, pela iniciativa. Eu cheguei um pouco atrasado, porque eu estava numa reunião com o doutor Francisco, até você sabe o assunto lá da nossa cidade, lá, acabei de sair. Achei que não ia dar tempo, liguei para o Otávio para ele estar aqui me representando, mas quando eu liguei para ele, pai, eu estou no SEBRAE terminando um curso hoje e vou receber o certificado, por coincidência, né? E nós estamos fazendo uma parceria com o SEBRAE, vamos fazer, estamos criando lá o espaço. Sarzedo tem um centro de qualificação que nós atendemos lá uma imensidão de pessoas, tudo por conta da prefeitura. Eu acho que a parceria com o SEBRAE vai dar o plus que precisa de qualificação, de incrementar, né, esse centro de qualificação da prefeitura. Então, nós já estamos com um espaço lá, que a prefeitura já tem um espaço que atende lá, 800 mil pessoas fazendo cursos o ano todo. Eu entendo, eu sempre entendi assim, porque todo programa social é super importante, Bolsa Família é super importante, mas eu tenho sempre o entendimento que a transformação das pessoas é a qualificação. Nós só podemos transformar as pessoas e a sociedade com qualificação. Então, nós vamos ser parceiros, nós vamos fazer, e precisamos muito do SEBRAE para dar esse plus que nós precisamos estar. Então, Ione, parabéns pela iniciativa, só assim que nós vamos transformar a sociedade. Agradecemos ao Marcelo Pinheiro e convido o senhor Eli Durães, vice-prefeito de Salinas. Boa tarde a todos. Eu cumprimento os integrantes aí da mesa, a deputada Ione, por proporcionar essa proposta, né, que foi de dialogar sobre um assunto tão importante como é, eu entendo como o desenvolvimento econômico e humano das nossas cidades mineiras, né? Comentar o meu amigo Fernando, que já esteve lá em Salinas algumas vezes nos visitando. Eu queria só colocar uma questão para o... Eu quero cumprimentar também os demais prefeitos presentes e dizer da honra de estar aqui junto com vocês. Eu sou Eli Durães, vice-prefeito de Salinas. Eu queria colocar para o SEBRAE uma questão que eu tenho vivenciado. Nossa cidade tem a sala do SEBRAE, frequentemente temos um diálogo muito bom, mas eu percebo que existe uma dificuldade orçamentária no SEBRAE. Já é de se esperar, né? Porque, assim, quem não tem dificuldade orçamentária hoje, né, gente? Mas eu queria citar um exemplo. Nós criamos uma lei lá em Salinas, em comum acordo com a cidade de Campinas, em São Paulo. E nós
Nós temos uma lei municipal que estabelece que Salinas é cidade irmã de Campinas. E tem uma lei lá em Campinas, na cidade de Campinas, estabelecendo Salinas, cidade irmã de Campinas. Essas duas leis, lá na cidade de São Paulo e lá na cidade de Salinas, permite que a gente faça parcerias com, em todas as áreas, né? Na área de educação, na área de desenvolvimento econômico, que é especificamente aqui, outras áreas, né? Saúde, tal. Aproveitamos muito lá aquela rica região lá, tem muito a nos oferecer, a nos ofertar, sabe? E aí, com essas leis, nós estivemos lá, agora, há 60 dias atrás, em um evento, o Festival da Cachaça de Salinas, em São Paulo. O objetivo dessa reunião não era especificamente a cachaça. Nós instituímos lá, nesse local, lá num espaço que chama Estação Salinas, lá em Campinas, instituímos lá o nosso Salinas Day, que é o dia dos salinenses que moram lá naquela região se encontrarem. E identificamos muitos salinenses que tiveram sucesso empresarial lá naquele lugar. Foram para lá há muito tempo e lá têm sucesso e gostariam de voltar para a nossa terra. E nós estamos repatriando essas pessoas, trazendo para Salinas, ofertando eles, através do nosso parque industrial, espaços para eles construírem as suas empresas. Alguns vão ser filiais, outros vão mudar definitivamente para Salinas. E eu entendi que isso foi um ato, uma atitude que, a meu ver, nós estamos iniciando isso, mas vai dar certo, sabe? Estou acreditando que vai dar certo. Convidamos o SEBRAE para participar conosco desse evento. Isso não pode ser só da prefeitura, não pode ser só do prefeito, vice-prefeito. O SEBRAE é a instituição própria, adequada, para participar dessa transformação da nossa cidade. E ela nos alegou problemas orçamentários. Infelizmente, fomos sozinhos, o SEBRAE não foi. Eu sei que não é culpa dela, é um problema orçamentário, né? Então, a gente queria ver o SEBRAE. Será que não é possível? O SEBRAE não pode ficar fora dessa. Sim. Bom, em primeiro lugar, eu te agradeço pelas colocações, porque você me ajuda, inclusive, a puxar um fio aí, uma parte do novelo, que de alguns assuntos que a gente, às vezes, acaba passando. Existe hoje uma notícia que já está aí na mídia, né, que provavelmente esse final de semana foi instituído um corte de 20% no orçamento do Sistema S, na arrecadação do Sistema S. É uma coisa que nos preocupa, porque quando você faz um corte linear, às vezes você nem toca os ineficientes, e quem está trabalhando, aplicando 100% do orçamento, ou seja, quem está sendo eficiente, às vezes é duramente penalizado. Né? Outro dia nós tivemos uma reunião lá na Federação das Indústrias, com a presença do secretário Carlos da Costa, que é do Ministério do Paulo Guedes, quando foi falado que dessa eventual possibilidade de corte de 20%, o presidente do SEBRAE hoje, que é o presidente da Federação da Agricultura, indagou o secretário Carlos da Costa, falou assim: olha, eu desafio você me indicar uma instituição que aplica 90% do orçamento dela em atividade fim, que é o Senar faz isso, né? O SEBRAE está quase lá. Aí, quando você vê outras instituições que não aplicam e às vezes fica fazendo caixa, que é uma coisa errada, aí você fala, vou cortar 20%, quem tem caixa faz o cheque e paga à vista. E quem está lá aplicando o orçamento ao longo dos anos e não tem caixa, acaba sendo penalizado, né? Você acaba tendo que reduzir a ação fruto de um corte. Mas essa é só uma observação. Essa questão do patrocínio, que aí é um pouco do que você está colocando ali, hoje em dia as instituições, principalmente instituições do Sistema S, e o SEBRAE é uma entidade do Sistema S, nós estamos sendo muito monitorados, inclusive, se vocês hoje, essa questão do portal da transparência, né, que nós hoje que somos gestores públicos, porque o SEBRAE, ele não é um órgão de governo. O SEBRAE não é um órgão de governo. Mas nós somos uma entidade pública de direito, uma entidade privada de direito público. Por que privada de direito público? É porque nós administramos uma contribuição que é compulsória. No momento que eu administro uma contribuição que é compulsória, os órgãos de fiscalização me entendem como uma organização pública.
Então, eu tenho auditoria da CGU, eu tenho auditoria do TCU, eu tenho auditoria independente. Aliás, quando se fala, às vezes a gente ouve na mídia aí, caixa preta do SEBRAE, eu falo, não sei onde está a caixa preta, porque eu tenho 7 auditorias por ano. Onde é que vai estar a caixa preta? E nossas informações, se vocês quiserem uma hora dar uma olhada, todas as informações do SEBRAE estão no portal da transparência. Tudo, está tudo lá. Mas só voltando, então, no seu caso. Essa questão de patrocínio para o evento, primeiro que o orçamento realmente está muito curto. E aí nós optamos, às vezes, nessa hora, às vezes, a gente tem que fazer escolha. E, às vezes, eu prefiro investir num programa de qualificação, não que... O SEBRAE faz missões, por exemplo, igual você está falando aí, cidade Salinas e Campinas, co-irmãs. Se, eventualmente, nós tivermos um projeto lá e achar que levar um grupo de empresários a Campinas ou trazer um grupo de Campinas para Salinas for algo que vai agregar para aquele projeto, nós fazemos. Eu tenho um grupo de WhatsApp aqui dos analistas do SEBRAE, então eu vejo assim, grupo de empresários de turismo do sul de Minas fazendo uma missão agora, semana passada, para conhecer a rota não sei o quê lá no Ceará. Porque eu sei que isso vai trazer muito conhecimento para aquele grupo ali da região de Scarpas, que é no sul de Minas. Mas, assim, as demandas do SEBRAE têm que ser analisadas caso a caso. E tem horas que a gente vai ter que fazer escolha mesmo. Aliás, Salinas, né, eu acho que Salinas vocês são privilegiados, né, porque vocês moram numa cidade grife, né? Falar Salinas é grife, né? Eu lembro que quando o SEBRAE trabalhava com a parte de certificação de cachaças, né? O SEBRAE teve uma época que fez um grande projeto de certificação de cachaças em Minas Gerais, e na época nós optamos por fazer certificação Imetro, né? O selo Imetro virou sinônimo de qualidade de cachaça mineira. Chegamos a certificar, acho que 28 cachaças em Minas. E a cachaça de Salinas, ela se dá o luxo de não precisar de uma certificação, porque ela já ela se certifica enquanto terroir, né? Vamos usar a expressão terroir, né? O terroir Salinas já é grife. E tanto é que nós criamos, né, você deve ter conhecimento disso, o SEBRAE criou a marca de indicação geográfica, que é a cachaça de Salinas, né? Depois vocês podem entrar no YouTube lá, tem um vídeo que o SEBRAE criou com a marca, tudo super bonito o projeto lá, que é um projeto que o SEBRAE trabalha há muitos anos, né? A gente, mais ou menos, tem ano que a gente aproxima mais, tem ano que a gente recua um pouco e tal, mas o SEBRAE está sempre por ali. Não, nós agradecemos, até eu falei, a presença do SEBRAE, e nós temos um diálogo bom. Uhum. Mas nós temos também outras demandas que não é de patrocínio. Tá, O programa SEBRAE Tech, que tem demanda... Legal, SEBRAE Tech está chegando agora, tá? Inovação tecnológica, e já tivemos uma reunião com a técnica do SEBRAE lá, e ela falou, olha, gente, eu acho que eu não vou conseguir atender essa demanda, porque nós não temos orçamento. Não é porque é o seguinte, eu só quis levantar o problema, mas é só elogios para o SEBRAE na nossa cidade, nota sim, dessa. Sim. Na nossa região até. Aí ele me deu a oportunidade, deputado, de falar SEBRAE Tech. O SEBRAE Tech é um programa fantástico do SEBRAE, porque o SEBRAE Tech é uma linha de financiamento, que é orçamento da instituição, que banca 70% do valor do projeto, se for um projeto de inovação. E nós trabalhamos com entidades especializadas, né? Ano passado foi um ano de ouro, né? Nós conseguimos fazer um convênio com a Codemig. A Codemig foi parceira do projeto e nós atendemos muita empresa no Estado. A Codemig, esse ano, não está mais na parceria, nós estamos trabalhando com recurso próprio. Mas, mesmo assim, reestruturamos, Brasília reestruturou o programa, agora nós estamos voltando a campo, então vocês vão ver aí o SEBRAE trabalhando, SEBRAE Tech nas suas comunidades aí, pode procurar o escritório do SEBRAE, que o SEBRAE Tech está voltando a campo com toda a força aí. Agradecemos ao Afonso e também ao Eli Durães, prefeito de Salinas, grande cidade aí, famosa pela cachaça que produz. E passo a palavra ao deputado Fernando Pacheco para que ele faça as suas considerações. Boa tarde, Rosângela Reis, presidente da Comissão de Assuntos Municipais e Regionalização. Boa tarde, Ione Pinheiro, autora da audiência pública. Boa tarde ao Afonso Maria Rocha, na qual aproveito para cumprimentar a todos da mesa. Boa tarde a todos os prefeitos, todos os vereadores, vice-prefeitos que estão presentes, e a todos que estão nos assistindo aqui na galeria e também pelo TV Assembleia. Eu fiquei muito feliz de ser membro da Comissão de Assuntos Municipais, porque eu acho que essa comissão ela é uma das que mais é realística, que a gente mexe no município, onde as coisas acontecem, né?
Nada acontece no governo estadual ou federal, acontece nos municípios que estão dentro do governo estadual e federal. E eu tenho muito orgulho dessa comissão, porque a gente lida com aquilo que mais é necessário na realidade do interior, principalmente. E eu fiquei feliz quando o Afonso ele comentou da Escola Técnica de Formação Gerencial. Eu sou de Cataguases. Meu filho estuda na Escola Técnica de Formação Gerencial do SEBRAE. Tenho muito orgulho disso. Eu quis que ele estudasse lá. Tenho assessores que foram professores lá, o Maurício, que está aqui comigo, foi professor no SEBRAE, hoje está comigo aqui na Assembleia. E eu sou aluno do Sistema S. Eu formei em ajustagem mecânica no SENAI. E eu fiz no SEBRAE o curso do Empretec e o de liderança regional, lá na Zona da Mata, Ubá, Cataguases, Juiz de Fora. Então, o SEBRAE, ele tornou-se assim, uma unanimidade, a título do poder público, de trazer um novo marco regulatório para o empreendedorismo. E, quando se fala em desenvolvimento, o SEBRAE sabe como atingir isso. E a gente sabe também que, para ter o desenvolvimento, tem que ter o crescimento, né? Não adianta a gente desenvolver se você não crescer. E como que a gente cresce? É exatamente nas iniciativas privadas, né, menores, na micro e pequenas empresas. É muito mais fácil criar muitas micros e pequenas empresas, e cada uma com um pouquinho de emprego, dá um total de emprego maior, do que nós queremos trazer uma grande empresa nesse modelo globalizado para ter muitos empregos por essa grande empresa. Então, a lógica é essa, e não o contrário. E eu fico muito feliz de aproveitar a audiência idealizada pela Ione Pinheiro, porque, no dia 15 de julho, nós protocolamos aqui na casa um projeto de lei, o número 938/2019, ele está nas comissões. E ele vem de encontro ao muito do que foi discutido aqui. Ele, eu vou ler só a ementa e os principais pontos para ter uma ideia, porque ele é um pouco longo, e ele é muito técnico também, ele é muito bem elaborado, e eu acho que ele pode ter muita condição de qualidade nessa casa. Cria, projeto de lei 938/2019, ele cria o Plano Estadual de Desburocratização Empreende Minas, com o objetivo de simplificar e acelerar os processos de abertura, licenciamento e fechamento de empresa e melhorar o ambiente empreendedor no Estado. E o artigo 3º dele, eu já pulo os outros dois, porque esse é mais objetivo, é o tempo para regularização das empresas que desenvolvem atividades econômicas de baixo risco será de 2 dias, contados a partir da data do seu recebimento. Parágrafo único desse artigo 3º. Entende-se como empresas de atividades econômicas de baixo risco as que tiverem como atividade as listadas na tabela do Cadastro Nacional de Atividades Econômicas do Governo Federal, com a nomenclatura de baixo risco. E aí a gente cita a agricultura familiar, aquela facção têxtil, costureira, manicure, pequenos empreendimentos, que aí a gente não fica precisando ter todo o contexto para aprovar uma lei. A gente já aprova uma lei embrionária que depois as outras empresas poderão vir, né, dando mais atendimento àquela grande escala, ou aquela grande, aquela economia, aquela empresa de economia de escala. E aí, a gente, dentro desse próprio projeto, o artigo 4º aqui, se em até 2 dias úteis a empresa aderente ao plano não obtiver resposta, o poder público a considerará licenciada e o documento de licenciamento será expedido mediante provocação dos interessados. Então, é uma forma de não ficar preso àquela burocracia que faz Minas perder muitos investimentos e outros estados pegar investimentos nossos por causa do excesso da burocracia do nosso estado, que, não tenham dúvida, o de Minas é um dos piores do Brasil, se não for o pior. E tem também umas condicionantes, né, que são os pressupostos, porque tem que ter um filtro também, não pode ser qualquer um que chega, né? Tem que ter a viabilidade, tem que ter instrumentos de requerimento, padrão, tem que ter assinatura digital, tem que ter não participação de empresa individual, tem o titular sócio-administrador sem bloqueio judicial. Então, tem vários filtros. Eu queria depois deixar umas cópias aqui
para vocês poderem analisar. E eu peço a vocês que procurem os deputados que vocês conhecerem para somar forças, para isso ganhar pauta na mesa diretora, para isso prosperar, para ter outras emendas substitutivas, para melhorar o projeto. Porque eu acho que, vindo eu do interior de Cataguases, uma cidade de 75 mil habitantes, cair aqui na Assembleia, num primeiro mandato, às vezes a gente não tem uma visibilidade, né, que deveria ter em relação àqueles que são muitos votados de grandes centros ou que têm um conhecimento, aliás, um reconhecimento maior da mídia. Então, é uma lei que surgiu naturalmente perante essa situação. Aí essa audiência pública vem trazer essa oportunidade de eu apresentar já uma proposição que eu acho que vai ajudar muito na questão do empreendedorismo, das cidades que estão aqui, de outras que são iguais às nossas, porque estamos um pouco esquecidos, às vezes, pela região central, pelas grandes cidades, que lá, por ter muitos deputados, geralmente carreiam muitos recursos, muitas condições e vantagens para poder as coisas acontecerem lá. E nós, às vezes, ficamos num plano secundário. E, para finalizar, um dos artigos que eu também quero mencionar é que ficará a Secretaria do Estado de Desenvolvimento Econômico autorizada a celebrar convênios com o governo federal, caso do SEBRAE e tal, e com prefeituras municipais para a implantação do Plano Estadual de Desburocratização, que nós nomeamos Empreende Minas. Então, eu acho que vale a pena uma consulta a esse projeto de lei. Eu quero deixar com a Rosângela Reis, com o Afonso, com os prefeitos, porque ele é muito interessante e pode ser melhorado. A gente não é técnico da área, então não temos condições de fazer um projeto pleno. Mas eu creio que, com os técnicos do SEBRAE, com os prefeitos que conhecem a realidade, com outros deputados também que militam na área da desburocratização, na área do empreendedorismo, a gente vai ter emendas substitutivas, mas que a gente ganhe celeridade para poder também ser votado e entrar em lei esse projeto. Até porque o nosso governador, ele é da área negocial, ele é empreendedor nato. Eu creio que isso vem de encontro ao que ele pretende. Isso vai ser bom para todos, não tem nenhum ponto de inconsistência. É uma questão de já começar a trabalhar essa questão do prazo para a empresa começar a funcionar. E, se ela não tiver com a documentação, ela vai funcionar a si mesma. Paulo Guedes disse isso há pouco tempo, que funcione até resolver, mas que funcione. Não pode ficar esperando e o dinheiro ser diluído e aniquilado pelo comércio, pela especulação, e a empresa depois não conseguir abrir ou ele não conseguir encerrar o trabalho, se for o caso, para abrir uma nova empresa. Então, eu queria dar essa contribuição, queria agradecer muito, Ione, a oportunidade da sua audiência pública e deixar a nossa comissão aqui a postos para o que for necessário e também pedir a vocês que possam ajudar, junto a deputados, a políticos que possam conhecer deputados, para pedir apoio a esse projeto de lei, para ele ter celeridade na casa. E, no mais, eu desejo a todos assim, muita condição de que as tentativas de planejamento aqui pensada possam virar tomadas de decisões e entrar no campo da ação efetiva, porque ninguém aguenta mais ideia boa só no papel. A gente tem que levar ela para a nossa cidade. E eu penso que começar do interior é melhor, porque ela está precisando, porque ela é mais simples, então é mais fácil de dar certo, porque é menos complexo. E eu creio que as pessoas encampam mais, porque são mais unidas, uma fica conhecendo a realidade da outra, e isso pode criar um fator assim, de catalisar pontos fortes e de eliminar os pontos fracos. Então, eu quero agradecer a Ione, a Rosângela, ao pessoal do SEBRAE que está aqui, para nos dar esse suporte, e a todos os prefeitos, vereadores, que vieram das cidades, né, para trazer presença e corpo para essa audiência pública. Então, quero desejar a todos vocês boa sorte nessa empreitada e contem com a Comissão de Assuntos Municipais. Muito obrigado. Agradecemos o deputado Fernando Pacheco e convido no último inscrito, que é o senhor Walid Nedir Oliveira, prefeito de Ladainha, e que viajou muito também para chegar até aqui, né, prefeito? Nós estamos aí
853 municípios, um estado com a dimensão que nós temos, né? E foram muitos quilômetros, né? 520. 520 quilômetros para estar aqui. E foi marcado na parte da tarde justamente com essa preocupação, né, dos senhores poderem sair das cidades e estarem aqui. Tenho certeza que muitos se levantaram cedo, acordaram, vieram, viajaram horas e horas para estar aqui. O nosso muito obrigado. Boa tarde a todos, boa tarde a todas. Queria aqui agradecer primeiro pelo convite, queria aqui parabenizar a senhora deputada Rosângela Reis, né? Já vi falar de nome, mas não conhecia, tive o prazer de conhecer agora, que deputada várias vezes não é à toa, né? É que trabalha muito em sua região. Parabéns ao deputado Rodrigo Pacheco. Fernando, né? Acostumado. Fernando Pacheco. Aqui queria também agradecer a Ione Pinheiro por ter me convidado para estar aqui presente, porque eu que Julinha aqui de Gonzaga falou, a deputada Ione, juntamente com o irmão dela, Diniz Pinheiro, faz parte da história de nossa cidade, que vem nos ajudando, inclusive me deu um trator lá, está querendo lá entregar, só que ela não pode entregar, porque o trator já está trabalhando, já está na zona rural, vamos marcar outra data para ela. Mas eu vi as palavras ali do meu colega, o Arley, ela disse, Tubinha, nós somos vizinhos lá. E nós temos um problema lá, é Afonso, né, do SEBRAE, prazer. O seguinte, se o Vale do Mucuri ali, nós fazemos parte do Vale do Mucuri, Tio Flotone é nossa cidade polo. Eu, 70% da minha cidade é a zona rural. É o pequeno produtor, agricultor familiar. Se não simplificar, se não diminuir a burocracia e não liberar esse selo SIM para a gente vender os produtos agrícolas, nós vamos ficar igual o deputado falou ali. É só no papel, é só na conversa, é pegar o IMA, deixar só de olhar cartão de vacina para mutar o pequeno produtor rural, dar ele uma forma de receber esse selo SIM, a EMATER. Para ir visitar, não pode, não tem gasolina. Ah, é o IMA, não pode, para ir tem que dar gasolina, você tem que pagar aluguel, você tem que pôr gente para estar nos escritórios. E se não, então, o SEBRAE vai com a boa vontade, a prefeitura vai, mas o Estado, tenho certeza agora, com esse novo governador, que é uma pessoa empreendedora, tem várias lojas no Vale do Mucuri, então, ele conhece nossa realidade. Eu não pretendo, assim, levar o SEBRAE para a minha cidade, porque eu quero levar para o Vale do Mucuri, com essa facilidade do selo SIM, que vai ser a coisa que vai nos salvar. Para você ter ideia, lá nós temos uma com o litoral paulista, o pessoal vai trabalhar lá. Nosso queijo põe todo numa caixa de isopor, fecha e manda vender lá. Se os fiscal pegar, joga fora, porque nós não temos selo SIM e não tem quem nos ajuda lá pegar a facilidade, uma burocracia que o Estado tem aqui, eu nunca vi uma coisa dessa. É só aqui que tem isso, nosso Estado. Então, tenho certeza, foi até o palavras do governador em várias vezes que eu vi ele falando na televisão, naqueles debates, que ele ia simplificar isso. Eu espero isso dele, juntamente com os deputados aí, que cobrem, nós vamos cobrar. Temos uma assembleia na nossa associação chamada AMUC, que vai ser no dia 19. Eu conheci muito lá, conversava muito com o Cirilo, né, que eu nem sei se faz parte hoje. Pois é, a gente podia estar convidando a EMATER, estar convidando o IMA, estar convidando o SEBRAE, para levar essa facilidade do selo SIM, ver o que a gente tem que fazer, não só em Ladainha, mas Setubinha, Frei Gaspar, aquela região toda ali do vale do Mucuri. Agradeço a oportunidade de estar falando aqui. E, para você ter ideia, a merenda escolar, mudando, voltando ao assunto, a gente já compra 30% na mão do pequeno produtor. Aquilo você não sabe a felicidade que é isso para ele, de poder estar vendendo, recebendo seu dinheiro. Tem o PAA, que foi um programa, não sei se foi implantado pelo ex-governador, não me lembro, mas foi uma das únicas coisas que ele fez na gestão dele que valeu a pena da gente estar acompanhando. Então, eu peço a vocês, vamos facilitar as coisas para o pequeno produtor rural, que vai ser a salvação do nosso Estado, vocês podem ter certeza. Enquanto a gente ficar assim, só com a boa vontade do SEBRAE, com a boa vontade do município, e o Estado não fazer a parte dele, nós não vamos sair de onde nós estamos, não. Uma boa tarde a todos, muito obrigado a vocês. Agradecemos as considerações aqui do prefeito Arlet, que realmente
apresentou a realidade que os municípios vivem, o ANID. Nós temos também situações nos municípios da região também, que nós temos lá, moramos e temos lá o apoio, e que eles, às vezes, não podem levar um queijo na feira para vender. Um frango não pode ser levado, um frango na feira para fazer a venda. E tem dificuldade, e é preciso desburocratizar para que possa dar condição desse produtor vender o seu produto, porque os municípios é que mais empregam no município. E esse recurso, como foi dito o Afonso, é que precisa de ficar e circular a economia dentro do município. É importante que tenha esse recurso lá dentro e que as pessoas também possam fazer venda dos seus produtos. Atacadão, atacarejo, lá em Tia Flatônica, não vou citar, não. Mas, se você chegar lá, você não acha um queijo do Vale Mucuriano, você vai achar só queijo, assim, do sul de Minas, aqui em torno de Belo Horizonte, nós fabricamos lá. Entendeu? Lá não tem, você pode chegar nas prateleiras lá e olhar, você vai ver algum queijo lá fabricado no Vale Mucuri. Você não vai achar. Você vai achar do sul de Minas. Não que a gente tem nada contra, por que não compra lá? Porque vai a mesma coisa, do mesmo jeito, só que lá não tem o selo, sim. Então, nós não podemos vender esses atacarejos. Eu acho que eles até gostaria de comprar, até que por um preço menor. Mas, fazer o quê? Hoje, para você ter ideia, o litro do leite hoje, na seca, lá está pagando a 1,50. A 1,15, desculpa. Quando chegar a época das águas, vão pagar 75, 95, porque quem ganha não é o pequeno produtor, quem ganha é o dono do laticínio, né? Essas firmas grandes que estão ganhando em cima deles. Então, isso aí, pelo menos para a nossa região lá, é de suma importância a gente resolver isso. Obrigado, prefeito. E vamos passar, nesse momento, para as considerações finais. Eu vou passar aqui para o Fernando, que o Fernando faça as suas colocações e passemos já as considerações finais. Prefeito Walid, sua fala, para mim, ela resume um sentimento assim, comum ao Estado inteiro. Acho que está todo mundo esperando, assim, realmente, que essas coisas mudem. Então, assim, acho sua fala muito, muito representativa, emblemática. Esse governo ele foi eleito sobre a plataforma do liberalismo. E eu acho que, diante dessa nova realidade, da liberdade econômica, nós temos um desafio de ser exemplo para o país de governo que apoia o empreendedor. Então, preocupado com isso, o governador, o secretário Vitor Mendonça, estão abraçando um novo projeto, um novo programa de governo que será anunciado em breve, que é o Minas Livre para Crescer. Chegou a hora da gente realmente revisitar isso tudo que você falou, porque não faz sentido você ter queijo do sul de Minas, não tem problema nenhum com queijo do sul de Minas, tem que ter queijo do mundo inteiro lá, mas você não ter queijo lá das cidades do entorno. Então, assim, a gente vê, sem prejuízo à saúde pública, óbvio, mas alguns protocolos precisam ser revistos. A gente precisa, senão, e o Celuarte? Será que o Celuarte realmente aqui em Minas vai funcionar? É uma preocupação que a gente tem. Houve aí algumas ações, algumas situações, e o governo federal tem tido algumas atuações, e a gente precisa, enquanto Estado, absorver e avançar além dessas pautas. Então, eu queria dizer que, em breve, eu espero poder estar aqui, o governador, o secretário, já percebendo uma mudança efetiva no dia a dia dos empreendedores, dos municípios de vocês, do Estado como um todo. Tá, isso que você falou para a gente é emblemático, nos incomoda muito, e a nossa missão é tentar reverter isso. Isso para a gente assim, é projeto prioritário, o Minas Livre para Crescer, para a gente poder transformar essa realidade, que não faz nenhum sentido. A gente tem que apoiar as pessoas a empreenderem, gerar emprego, e o desenvolvimento regional passa por isso aí que você falou, feiras, as grandes formas de escoar a produção,
os nossos vizinhos ali não podem empreender, muitas vezes, por uma questão de formalidade. Aí, o que ele faz? Ele vai para a beira da estrada e vai vender informal, porque ali o Estado não atua, o Estado não está ali para poder, muitas vezes, atrapalhar e não ajudar. Então, assim, em breve, espero que a gente tenha grandes avanços, tá, e que bons ventos soprem ao empreendedorismo do Estado. Obrigado. Agradecemos ao Fernando pelas suas considerações finais. Passo a palavra agora ao Afonso para as considerações finais. Bom, eu queria muito agradecer, né, a deputada Rosângela, a deputada Ione, por essa oportunidade. Tem uma observação que eu faço no SEBRAE, que quem trabalha no SEBRAE, trabalha no SEBRAE o tempo todo. Eu estava até contando aqui, pessoal, final de semana você está numa festa de aniversário do sobrinho, aí alguém quer conversar com você sobre, quer abrir uma empresa, ter um projeto, e você fica falando, é muito prazeroso esse papo para a gente. Então, para trabalhar no SEBRAE, você tem que gostar. Só que o SEBRAE tem uma característica, né? Eu não falei aqui metade do que a gente faz. O SEBRAE faz muito mais. Então, essa complexidade do SEBRAE, às vezes, faz o mercado que nos vê à distância, uma coisa muito curiosa, nós somos uma instituição muito simpática aos olhos do mercado. As pessoas tendem a dizer assim, poxa, você trabalha no SEBRAE? Eu acho o SEBRAE muito legal. Mas aí você pergunta assim, você sabe o que o SEBRAE faz? A pessoa fala assim, não tem a menor ideia. E é muito curioso isso que eu falo, que é um primeiro grande passo, né? Porque assim, imagina se nós fôssemos uma instituição com uma imagem ruim, negativa. Então, se você tem uma imagem positiva, já é meio caminho andado, né? Então, essa oportunidade aqui, de estar aqui falando um pouco mais de SEBRAE para vocês, eu acho que é uma maneira de nós começarmos a estabelecer vínculos. Eu assumo aqui esse compromisso com todos aqueles que colocaram o nome nessa lista, serão procurados imediatamente pelos funcionários do SEBRAE, das suas regiões, mas queria deixar assim, muito, muito francamente, as portas do SEBRAE abertas para vocês, vindo a Belo Horizonte, nos visitem. Eu não tenho dúvida hoje que o SEBRAE é uma agência de desenvolvimento dos pequenos negócios, que as entidades empresariais são grandes parceiras nossas, mas hoje o principal parceiro do SEBRAE para o desenvolvimento econômico do Estado de Minas Gerais são prefeituras, porque vocês têm o poder local. Quando vocês assumem a batuta e falam o seguinte, eu quero o SEBRAE aqui, porque o SEBRAE vai me ajudar a desenvolver esse município, isso é que a gente precisa. O SEBRAE sozinho ele é incompetente. Eu não consigo trabalhar a sua comunidade se eu não tiver uma repercussão local, se eu não tiver uma interlocução local. Então, isso que o prefeito ali disse agora há pouco, de ter recebido o técnico do SEBRAE, essa vontade do querer é o que nós precisamos. Então, assim, espalhem essa mensagem, por favor, e contem conosco. Acho que o SEBRAE existe é para isso, né? Nós estamos aí é para ajudar vocês a promover o desenvolvimento dos seus municípios. Obrigado. Agradecemos ao Afonso Rocha, superintendente do SEBRAE. E importante aqui sempre as suas colocações, Afonso. Isso nos dá aqui segurança para que nós possamos aqui também trabalhar os prefeitos que conhecemos, né, a atuação aí dos prefeitos da região e de outras regiões, porque também aqui são os 853 municípios que estão nos assistindo também, pessoas que estão assistindo pela TV web, pela televisão, que possam também obter essas informações aqui, que foram aqui trazidas para essa reunião, discutindo aí a experiência grandiosa dos prefeitos que aqui andaram quilômetros para estar aqui. Passo a palavra para as considerações para o Nilo, tá? E, posteriormente, vou passar para o Cássio e a deputada Ione. Bom, gente, só complementando aqui a fala do Afonso, eu conclamo, então, todos os prefeitos, os parlamentares, deputados, vereadores, a caminharem conosco, né, porque nós entendemos que juntos fazemos a diferença. Então, assim, prefeitos, nos procurem, porque temos a contribuir com vocês. Muito obrigado. Obrigado, Nilo. E agora o Cássio. Bem, gente, só para finalizar, tem uma fala do Afonso recorrente, e eu vou aproveitar para falar aqui na presença dele. E o Afonso sempre fala que o problema da pequena empresa não é ser pequena, é estar sozinha.
E, às vezes, o grande problema do SEBRAE é querer fazer as coisas sozinho. E os nossos grandes exemplos de sucesso são quando nós fazemos as coisas com parceiros fortes. E a prefeitura, já foi dito aqui pelo Afonso, é o nosso principal parceiro para o desenvolvimento. E aí eu queria colocar mais uma vez o SEBRAE como parceiro de vocês, as portas abertas, e lembrar que lá no Estatuto da Micro e Pequena Empresa, né, a Lei Complementar 123, fala que cabe ao município nomear um agente de desenvolvimento para o trato desses temas. A gente sabe que a grande maioria dos municípios, principalmente os municípios com a população menor, não tem uma pasta específica, um secretário específico de desenvolvimento econômico. Então, é a oportunidade, né, até para fazer se cumprir a lei, que o município possa nomear esse agente de desenvolvimento. O SEBRAE tem cursos específicos para o agente de desenvolvimento, para capacitá-lo, inclusive na metodologia Dell, que o Afonso apresentou aqui. Então, é mais uma oportunidade de estreitar relacionamento SEBRAE e o município através do agente de desenvolvimento. Então, ficamos mais uma vez aí à disposição de vocês para isso. Obrigado. Agradecemos ao Cássio e agora, com a palavra, a deputada Ione Pinheiro para suas considerações finais. Quero primeiro parabenizar, né, o deputado Fernando, né, pela iniciativa do projeto. Quero te agradecer, Afonso, você, o Nilo, Cássio, né, e dizer a vocês muito obrigada por estar aqui hoje, por acreditar nos municípios e por acreditarem na educação. Muito obrigada a vocês. Acho que vocês têm um desafio, porque levar o SEBRAE, às vezes, para Uberlândia, Uberaba, para essas cidades fortes, é fácil. Eu quero ver o SEBRAE lá em Ladainha, em Gonzaga, nessa região que está aqui, desses prefeitos. Hoje nós temos aqui, né, 16 cidades aqui presentes nessa reunião, né? Então, eu espero, em breve, né, ver o SEBRAE atuando mesmo nessas cidades. Quero te cumprimentar e te agradecer, Fernando, e dizer a você que eu estive essa semana também com a secretária de Agricultura, e realmente, gente, eu estou vendo hoje o governo com outro olhar para os municípios. Inclusive, ela nos solicitou, né, junto aqui com a deputada Rosângela, com o deputado Fernando, que a gente trouxesse aqui a EPAMIG, o IMA e a EMATER, para ter também uma conversa com vocês, um diálogo mais próximo, né, de vocês, para eles atuarem mais perto de vocês. Então, eu sinto hoje, né, um interesse maior do governo participar com os municípios. E dizer que vocês são guerreiros mesmo, tenho que agradecer a cada um de vocês, prefeito, vice, doutor Antônio, todo mundo aqui. E muito obrigada por vocês terem aceito esse convite, mas obrigada por me ter, né, alguma cidade de vocês, ou a mim, ou a Rosângela, o Pinheirinho, como parceiros, e dizer para vocês que é uma honra muito grande trabalhar em cidades que lutam, vocês lutam pelo povo, né, de vocês, vocês são guerreiros, vocês acreditam, andaram muito aqui hoje, acreditam no SEBRAE, olha, não é fácil, não. Eles deixaram as atividades deles, vieram aqui hoje, né, por acreditar no SEBRAE. A Rosângela falou assim, nós tivemos, sim, o cuidado de fazer essa reunião na parte da tarde, que nós pensamos realmente na caminhada de vocês, né, Rosângela? Que a nossa reunião hoje era 9 horas da manhã. Parabéns por você estar aqui, porque, né, a educação aqui presente. Mas que Deus abençoe vocês. Podem ter certeza que essa Comissão de Assuntos Municipais, né, está aqui pronta para continuar atendendo a vocês, aos anseios de vocês. Que Deus abençoe todos vocês. Muito obrigada, deputada Rosângela, viu? Obrigada por abraçar, né, esta ideia e obrigada pela condução do trabalho. Agradecemos as considerações finais da deputada Ione. Quero aqui apresentar o requerimento assinado pela deputada Ione, deputado Fernando Pacheco e essa deputada que vos fala, que um requerimento... que requer, nos termos regimentais, sejam encaminhados à Associação Mineira dos Municípios ao Serviço de Apoio às Micro e Pequenas Empresas SEBRAE e à Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico as notas taquigráficas da 14ª reunião extraordinária desta comissão, que teve por finalidade debater os objetivos do SEBRAE em relação ao empreendedorismo econômico para os municípios, para conhecimento. Eu quero aqui agradecer a oportunidade de estar aqui discutindo aqui o SEBRAE, trazendo aqui o verdadeiro papel do SEBRAE com os municípios e aprendendo um pouco mais, viu, Afonso? Aprendendo aqui
um pouco mais, no sentido de que o SEBRAE ele é muito mais amplo do que eu imaginava. Então, vocês, prefeitos, estão de parabéns, a autora do requerimento está de parabéns por proporcionar esta reunião. De imediato, quando ela se colocou, eu falei, vamos marcar sim, vamos colocar a comissão nesta atuação, e tenho certeza que nós vamos poder ampliar muito mais ainda. E, às vezes, os municípios que estão, o Estado, 853 municípios, cada gestor, cada prefeito ali na sua cidade, né, e quando se junta, tem tanta coisa boa, tanta experiência, tanto caso de sucesso, né, que um aprende com o outro. Né, e eu quero deixar aqui vocês, né, e deixando os meus parabéns pela atuação de vocês nos municípios, que não é fácil. Eu sei que não é fácil, porque muitas das vezes é só cobrança, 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 e não a solução que é preciso vir é para poucos. E ainda mais com esses tempos ainda, né, dos repasses, que agora, recentemente, é que o governo de Minas está repassando assiduamente, porque nós tivemos aí um prejuízo nos municípios enorme, não foi por causa de prefeito, não, foi por causa do não repasse do governo do Estado para poder passar para os municípios, as contas do ICMS, do transporte escolar, né, do fundo de participação, o atraso. Então, isso houve as dificuldades ainda maiores lá na ponta. Mas a gente sabe aí que os prefeitos têm aí sido essa mão forte, né, frente ao trabalho e dado ali para o povo, né, as políticas públicas necessárias. Talvez não é tudo que gostaríamos de fazer, que vocês gostaríamos de realizar, mas está ali no dia a dia, ouvindo um medicamento, uma demanda de medicamento que vem, ouvindo uma outra demanda de emprego que vem, e a prefeitura, que é uma das maiores empregadoras nos municípios menores. E aí eu quero encerrar para dizer aos senhores que, às vezes, não são grandes empresas, grandes investimentos, mas são gestos no dia a dia que são, às vezes, menores, como está ali na ponta, na atuação do SEBRAE, é que vai trazer também a atuação e a melhoria para as suas comunidades. Então, isso é que eu quero deixar aqui a mensagem a vocês, que vocês aí retornem ainda mais entusiasmados, né? Mais com vontade ainda de trabalhar, e mais energia e mais garra para todos vocês aí. Que Deus abençoe. E contem comigo, deputada Ione, parabéns aí pela sua atuação aqui nessa casa, que é digna e merecedora de muitos elogios. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados e do público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.